Série B do Campeonato Brasileiro, não seria um, até por precaução, para evitar até uma reclamação posterior dos clubes e tudo mais, colocar os de sempre? Não, não tenho dúvida, né? É jogo grande, é jogo para árbitro que não pipoca, né? É jogo para árbitro que não passa insegurança para os jogadores, não passa insegurança para ninguém. Acho que a CBF perdeu uma grande oportunidade de colocar um árbitro experiente. Senhor Márcio Cardoso, está confirmado o Tigre? Está confirmado sim, Renato. O time do Criciúma, Marcelo Hermes, não vai ser o lateral esquerdo, mas vai jogar no meio. E o Helder será o lateral esquerdo, aquela projeção que a gente fez aqui na rádio Eldorado. Gustavo Dominu, o Jonathan, lateral direito, número 13. O Cristóvão suspenso pelo terceiro cartão amarelo e o Claudinho fica no banco. Tá aí, portanto, Gustavo, número Jonathan, lateral direito, número 13. Rodrigo, zagueiro pelo lado direito, número 13, é o capitão. O Alisson Maia, confirmadíssimo. Zagueiro pelo lado esquerdo, número 33. E o Helder, na lateral esquerda, com a número 6. Arilson, número 8, Arilson, número 8, o Felipe Matheus, número 7, Rômulo deixou a titularidade, o Marquinhos Gabriel está no jogo, o Marcelo Hermes, número 22, e o Marquinhos Gabriel, número 10, e na frente, aquilo que se projetou aqui no Eldorado, Fabinho voltando de suspensão pelo terceiro cartão, número 11, e Lohan com a número 19. Tá aí, portanto, o time do Criciúma com muitas mudanças em relação ao time que perdeu lá em Goiânia para o Atlético Goianiense na sexta-feira retrasada pelo placar de 3-1. Renato Semensati, Juventude também, a hora que você pedir, Renato, tá confirmado. Beleza, vamos conversar sobre esse Criciúma aqui, Reginaldo Corrêa, que vem com muitas mudanças. Até o Márcio falou sobre isso, o Thiago com a gente aqui no Dourado Debate, que o Tencati tinha ficado muito irritado com o Claudinho naquele episódio lá, que poucos segundos depois o Criciúma toma o primeiro gol, na partida passada contra o Atlético Goianiense, que o Claudinho rasgou a meia. As meias dos caras hoje em dia não são meias, né? Elas vêm, só tem o cano só, enfim, mas rasgou. E o Claudinho saiu do campo para trocar e ficou 2 minutos fora. E a imagem da TV mostrou o Tencati dando uma sonora bronca nele. Na terça-feira, já treinou o Jonathan na lateral direita. Então, as laterais mudadas. Jonathan de um lado, Claudinho sai. E Helder na lateral esquerda. Estas duas mudanças. Ô, Renato, a questão é o seguinte, meu amigo. Se o Tencati não tivesse dado bronca no Claudinho, ele não iria jogar igual. O Tencati está fazendo uma mudança aqui para deixar uma linha de 4 sem alterar. Ele não vai mexer a linha de 4 dele. Tanto é que ele mexe no Marcelo Hermes também. Ele põe dois laterais. Quer dizer, o Criciúma vai marcar muito mais do que atacar pelos lados, pelo corredor. Então é por isso que vai jogar o Jonathan por ali, porque é lateral, não é ala. E vai jogar o Helder pela esquerda, que é lateral, não é ala. Entendeu? Então o Tencati volta com aquele esquema que ele utilizou lá no Campeonato Catarinense no primeiro jogo contra o Curitiba pela Copa do Brasil, que ele teve um aproveitamento, até fiz esse levantamento aí na sexta-feira ontem e mostrei que ele teve um aproveitamento de 75% com esse esquema. Então o Tencati volta a um esquema que deu certo, vamos ver hoje, mas é nítido que o Criciúma vai defender mais que atacar. Arilson, Hermes, Felipe Matheus e Marquinhos Gabriel. Vamos falar primeiro em posicionamento. O Hermes, neste caso aqui, eu acho que ele vai atuar numa função de volante pela esquerda, né? Fazendo a dobra, mas não para atacar. Pelo menos é o que me parece. O Criciúma vai jogar da seguinte forma, Renato. Quando o Criciúma estiver atacando, o Marcelo Hermes faz o corredor pelo lado esquerdo. Quando o Criciúma for atacado, ele volta por dentro para fazer um terceiro volante pelo lado esquerdo. Com posição de meio. Entendeu? Então, ele quando o Criciúma for atacado, o Tencati vai defender com losango. Ele deixa o Marquinhos Gabriel, deixa o Arilson, Felipe Matheus pelo lado direito e Marcelo Hermes pelo lado esquerdo. Então, quando o Criciúma ataca, ele usa o corredor esquerdo. Quando o Criciúma é atacado, o Hermes vem por dentro para fechar, para fazer duas linhas de quatro quando o Criciúma for atacado. É essa maneira que ele vai jogar. E esta formação de meio, ela favorece o Marquinhos Gabriel?
Ela favorece, porque ele, o Marquinhos Gabriel não vai ter obrigação aqui de ficar correndo atrás de jogador. Ele vai, porque tu tem Arilson, tem dois Mateus laterais que dificilmente vão subir. Dois laterais que só vão marcar o corredor, certo? Que não vai atacar por ali. Tu tem dois volantes, que serão o Arilson, Felipe Matheus e mais o Marcelo Hermes. Então é um sistema que dá suporte para o Marquinhos Gabriel jogar. E à frente volta o Fabinho, normal, voltaria tem, com o Éder, sem Éder, o Fabinho é titular absoluto. E a opção pelo Lohan, até pela falta de opções que tem o Tencate, né? O Viseu tá machucado, o Éder tá suspenso, o João Carlos voltando, saindo da transição, o Thiago Marques, que chegou a ser preferido à frente do Lohan, também se machucou, voltando de transição, o Elton Torrão entrou o jogo passado, não pegou na bola, então o Tencate vai pro velho conhecido. É aquela história que a titularidade caiu no colo, né, do Lohan, né? Caiu no colo do Lohan, porque não tem mais ninguém. Entendeu? Foi por eliminação. Ó, não tem machucado, suspensão, machucado, vem tu, que tá inteiro. Foi isso que aconteceu com o Lohan. É, lembrando aqui que não tá nem no banco o glorioso Torrão, hein? Não tá nem no banco. Ele que entrou o jogo passado na... E para esta viagem a Caxias. Bom, ele também entrou o jogo passado, vamos combinar, né? Não pegou na bola, foi dominar uma bola, saiu com ela com extrema dificuldade. 2:40, você está acompanhando o Linha de Passe. Farmácia do Trabalhador é top, é barato, mega barato. Tá confirmado, Farmácia do Trabalhador é a mais barata da cidade. Vem comprar os seus medicamentos de uso contínuo, com descontos de até 90%. Traga sua receita, a gente te entrega a melhor oferta. Chega de gastar tempo por aí, procurando preços imbatíveis. Visite uma das farmácias do Trabalhador espalhadas pela cidade e confira. É mega, mega, mega barato. Vem pra cá. É a farmácia mais barata da cidade, você já conhece. Cimento Cauê tem força extra para fazer bonito em todas as etapas da construção, da fundação ao acabamento. Cimento Cauê, secagem rápida até no frio. Faça já seu pedido e conte com logística eficiente de até 24 horas em sua loja. Cimento Cauê é tradição, resistência e muito mais produtividade na obra. Rede de Lojas Ponto das Tintas. Tem uma loja sempre perto de você. Nas lojas da Rede Ponto das Tintas, além das melhores marcas, melhores preços e condições de pagamento, você encontra uma equipe qualificada e competente. Rede de Lojas Ponto das Tintas. 5 lojas à sua disposição. Venha conhecer as lojas Ponto das Tintas em Criciúma, Içara e Orleans. Bush Tintas em Forquilinha e Color Mix Tintas em Tubarão. Ponto das Tintas. As cores do seu sonho. Já descobriu o seu esporte favorito? O nosso é encher a loja com tudo que você precisa para a sua prática. Do xadrez ao futebol, são mais de 40 modalidades esportivas com artigos específicos e as melhores marcas. Tudo você encontra aqui, menos a desculpa para não praticar. Fátima Esportes, sempre completa para acompanhar você em cada vitória. Bora praticar? Em Criciúma, no centro e no Nações Shopping. Ou, se preferir, acesse fatimaesportes.com.br. Você está no Linha de Passe. Quase 42, muito bem. Antes da gente passar para o Juventude, que está sem o Nenê, Reginaldo Corrêa, o banco de reservas do Criciúma me chama a atenção, porque tem aqui Rayan e também o Matheus Mancini. Seria uma precaução, porque o Alisson Maia deixou o jogo passado sentindo dores na virilha, por isso levar dois zagueiros no banco de reservas? Eu acho que sim, Renato. Porque o Hermes, porque o Maia, mesmo não apontando lesão, ele ficou sem treinar, né? Ele só treinou no último dia de treinamento antes da viagem. Então eu acho que é mais uma precaução. E me chama a atenção aqui, Reginaldo, a ausência do Christopher no banco de reservas. Ele que foi opção do Tencate várias vezes, até algumas vezes até como titular, mas perdeu espaço, porque no banco de reservas, para função, tem o Léo Costa, se bem que o Léo Costa é primeiro volante, mas ele traz
Léo Costa e Barreto. E o Christopher está fora, que é um volante diferente desses dois. É, o Tencati ele costuma fazer, né? Ele costuma fazer esse rodízio aí. Por exemplo, o Ítalo Melo está no banco. E o Ítalo Melo não tinha aparecido mais. Né? É, o Tencati faz, ó. É, Miquéias volta. Miquéias, pelo jeito já resolveu os problemas particulares que ele tinha, né? Volta pro banco. Então esse rodízio de jogadores no banco, o Tencati faz muito isso. Muito bem, senhor Márcio Cardoso. E o Juventude que está sem o Nenê, pelo menos de saída, Cardoso. É verdade, Renato. Juventude do técnico Thiago Scarpini sem o Nenê. Scarpini. É, o Juventude definido então com o Thiago Conte, ele é o capitão do time, número 1, o goleiro, né, Reginaldo. Número 93, a defesa ainda com o Danilo Bosa, número 4, 3, o Zé Marcos e o Alan Ruschel. Com a número 28. Do meio para frente, o Jean Irmer, número 5, Jadson, 16, Vini Paulista, 36, e o Tite, número 34, o Davi, número 11, e o Gabriel Tagliari, número 19, escalado, portanto, o time do Juventude, quando o Criciúma, neste momento, pisa no gramado do estádio Alfredo Jacones, goleiros à frente e o aquecimento iniciando dentro de instantes. Muito bem. Olha, Reginaldo Corrêa, muito mistério em relação ao Nenê. É, e o Nenê fica como opção no banco de reserva. Surpreende? É, surpreende porque o homem de futebol do Juventude, ele diz que se fosse uma decisão o Nenê iria pro jogo. Então não é bem assim. Né? Não é bem assim, é que isso quer dizer que o Nenê não está 100%, por isso que ele fica no banco. Muito bem, um Juventude de muita força optando pelo Nenê no banco de reservas. E é um Juventude, Reginaldo Corrêa, que pelo seu xará, principalmente, usa muito as laterais do campo, principalmente a direita com o Reginaldo. Por isso você acredita o Tencati faz ali a dobrada com o Marcelo Hermes e Helder? Eu acho que também, Renato, também por isso, né? Mas eu acredito que o principal objetivo da mexida que o Tencati faz é que o Tencati está trabalhando com a possibilidade de um empate, né? O Tencati ele considera o empate um bom resultado. Por isso que ele é pelo mesmo objetivo que ele bota o Jonathan, porque nós não vamos ver durante o jogo, principalmente no primeiro tempo, os dois laterais do Criciúma passando meio. Não, eles não vão fazer. Eles vão manter a linha de quatro, eles não vão desmanchar a linha de quatro. Você acredita que ele possa fazer, como já fez com o Helder, fazendo ali um terceiro zagueiro e o Marcelo Hermes na lateral aberto, fazendo uma linha defensiva de 5? Não acredito. Nunca não, fez, né? Não, eu não acredito, porque daí ele não vai jogar com o Arius, Felipe Matheus e Marquinhos Gabriel. Ficaria com o meio campo mais vazio. Não, ele porque não vai. Porque ele não tem. O Lohan não tem essa característica de composição para fazer um 5-4-1, por exemplo. Não. Ele vai fazer um 4-4-2, né? Mas ele não vai mexer a primeira linha dele. Ele vai marcar muito o time do Juventude. Ele vai deixar o Juventude jogar. Entendeu? E vai tentar. Um jogador importante nesse esquema aqui vai ser o Fabinho. Porque o Fabinho vai ser o escape do Fabinho time. É o desafogo, né? É o desafogo. Apertou, toca lá. E o Marquinhos Gabriel, claro, né? Mas como é que vai estar esse Marquinhos Gabriel? Entendeu? Renato! Diga, Márcio! Só corrigindo aqui, Renato, eu falei que o capitão era o Thiago Couto, não. O capitão é o Alan Ruschel. O capitão do time do Juventude, do técnico Thiago Carpini, para o jogo de logo mais diante do Criciúma aqui no estádio Alfredo Jacone. Olha, em relação ao público, Renato, abaixo do Jâniter Decordes, já aumenta bastante o público aqui no estádio Alfredo Jacone. A informação que se tem é que venderam aí 9 mil ingressos do lado oposto, lá na coberta, do lado oposto onde o Jâniter vai narrar o jogo. Apenas não é coberto aqui atrás das duas goleiras também. O público já é muito grande aqui no estádio Alfredo Jacone. Creio que vamos ter aí, temos chances sim, de 10 mil pessoas na tarde deste sábado, com o tempo totalmente nublado, né? Um nevoeiro incrível aqui na cidade de Caxias do Sul. Você é mensagem? Torcedor do Tigre já dentro do estádio Alfredo Jacone também, Márcio? Aumentou sim, Renato, aumentou sim. Já temos aqui mais de 150, em torno de 200 torcedores do Criciúma. Aumentou muito
aumentou muito o número de torcedores do Criciúma em relação a 25, 30 minutos atrás. E continua chegando mais torcedor do Criciúma aqui no estádio Alfredo Jaconi, o local reservado para a torcida visitante. À esquerda do GNTT Quartes, atrás da goleira que fica à esquerda das cabines de rádio aqui do Jaconi, portanto, ali está concentrado o torcedor do Criciúma Esporte Clube, protegido aqui pela Brigada Militar do Rio Grande do Sul. Renato? Muito bem. Senhor Igor Stork, hoje tem Série A de Campeonato Brasileiro, meu caro Igão. Teremos Campeonato Brasileiro. Tem clássico que me preocupa, me preocupa. Temos hoje, então, às 16 horas, Flamengo e Bahia, Fortaleza e Grêmio, 18h30, Cuiabá e Fluminense, São Paulo e Corinthians, e às 21 horas, Internacional e Atlético Mineiro. Muito bem, e é claro, né, com os times que estão na Libertadores da América, muito provavelmente entrando com equipes reservas, desequilibrando o Campeonato Brasileiro, assim que a nossa CBF faz com os nossos clubes. No Brasil é o seguinte: você está jogando Libertadores por competência, então nós vamos puni-lo. É assim que a coisa funciona, seu Reginaldo Correa. É, né? Lamentável, né? Lamentável. E o grande, assim, grande prejudicado é o Palmeiras, né? Palmeiras, grande prejudicado. Palmeiras. Jogou quinta, né? Palmeiras jogou ensaia quinta. Uma perseguição ao Botafogo, mas vai ter que jogar com o time reserva. Joga com o Boca no meio de semana. É, o Palmeiras vai jogar com o time reserva, o Fluminense vai jogar com reserva, o Inter com reserva, Corinthians com reserva, Fortaleza com reserva. Todos vão jogar com o time reserva. Cinco times. Cinco times, vão jogar tudo então com o time reserva. Então você tem metade dos 10 jogos prejudicados, tá? É isso aí, é isso aí. Metade. Porque quem é que vai, vamos lá, o Fluminense vai jogar com o time titular? Se quarta-feira tem uma decisão contra o Inter? Ah. O Inter vai jogar contra o time titular? Se quarta-feira tem decisão contra o Fluminense? O Fortaleza vai jogar com o time titular se pega o Corinthians? É. Entendeu? O Corinthians vai jogar com o time titular, entendeu? Então é a própria CBF, ela estraga o melhor produto que ela tem, que é a série A do Campeonato Brasileiro. É, e afinal de contas os tem Corinthians e Fortaleza ainda é sul-americana, mas pro Fortaleza, mas é grana, né? Pro Fortaleza é um título gigante. Não, e outra coisa, e é dinheiro, né, Renato? É bastante dinheiro, é grana. É bastante é dinheiro. Grana. Agora para Fluminense, para Palmeiras e para Internacional, pô, é simplesmente uma vaga na final da Libertadores da América. Não, tem explicação. O Fluminense nunca ganhou a Libertadores, né? O Internacional está tentando sair aí dessa fila dessa ausência de grandes títulos e está tendo aí a oportunidade. O Palmeiras, o Abel Ferreira, é impressionante. Os números do Abel, quando a gente fala de Libertadores da América, os números dele são espetaculares. Então, é uma rodada que tinha tudo para ser bem, bem mais quente, mas infelizmente, pela sequência de jogos, ela está complicada. Mas o nosso negócio é Série B de Campeonato Brasileiro. Você está acompanhando o nosso Linha de Passe. Eu vou para os nossos comerciais e volto com a participação do nosso ouvinte e também lá no Jaconi para fecharmos o nosso Linha de Passe. Momento Levitar. Qual a melhor postura, doutora Gisele? A melhor postura sempre será a próxima. Ficar muito tempo numa determinada posição vai fazer com que a musculatura entre em fadiga e vai sobrecarregar mais as articulações. Mude de posição, porque isso vai favorecer com que o corpo ative outros músculos e relaxem aquele. Conheça a Levitar, terapias especializadas. Agende sua avaliação. 3430-0404, Centro Criciúma. Chegou a oportunidade que você esperava. No Grupo Colina, temos uma seleção especial de seminovos abaixo da Fipe, prontos para você. E tem mais, na compra do seu seminovo, garantimos o tanque cheio para a sua primeira aventura. Nossos carros são de procedência e passam por revisões minuciosas para garantir sua segurança e tranquilidade. Saia de carro novo, com a garantia e confiança que só o Grupo Colina oferece. Criciúma é nossa casa, nossa paixão. Na Construtora BS acreditamos no poder do esporte para unir comunidades. É por isso que patrocinamos a Rádio Eldorado nas transmissões dos jogos do Criciúma. Juntos, celebramos a paixão pelo futebol e fortalecemos nossos laços com Criciúma. Vamos vibrar com o Tigre, rumo à vitória. Venha torcer conosco e descubra como a Construtora BS está construindo um futuro brilhante para a nossa cidade.
Alô, galera cervejeira! Se liga nessa dica da Cervejaria Lon. Agora você consegue levar aquele chopp gelado, fresquinho e com a qualidade Lon para a sua casa. Chopp envasado em garrafas de 1 litro, chopp Pilsen e IPA. Perfeito para o almoço de domingo com a família ou aquele encontro com os amigos, bem pertinho de você e em todas as redes do estado e mercados do seu bairro. Quebre o ciclo conosco e beba sua Lon predileta. Se dirigir, não beba. Hoje o tempo voa, amor. Rádio Eldorado, X9 Promoções e 737 trazem a Criciúma. Lulu Santos, turnê barítono, dia 18 de novembro, em Criciúma, no AM Master Hall. Chega a ficar sem jeito. Você está no Linha de Passe. Duas e 54. Vamos no giro final. Antes eu faço aqui a leitura, as participações. Boa tarde, sou ouvinte da Eldorado há muitos anos. Só uma coisa é certa: o Criciúma hoje é vitória ou vitória. Se não, a Série A só tá aqui há muitos anos. O Reinaldo Gelim Coelho. Valeu, Reinaldo. Obrigado pela audiência e pela participação. Valtair Luiz Passarela, de Cocal do Sul. O acesso à Série A passa por uma vitória hoje sobre o Juventude. Se perder, pode ensacar a viola, diz aqui o Valtair Passarela. E também participa com a gente o Márcio Gonçalves, lá do Metropol, dizendo: já estamos no Alfredo Jaconi e sempre ligado na melhor. Hoje a vitória vai ser de 1-0 e sofrida. Você participa com a gente aqui sempre para Unisatic. Somos mais que uma instituição, somos um caminho para você e sua empresa. E hoje, qual solução você escolhe? Satic Educação ou Satic Negócios? Muito bem, giro final. Márcio Cardoso, estádio Alfredo Jaconi. O Tigre, o visitante, Cardoso. Pois é, Renato, olha, aumentou bastante aqui o número de torcedores do Criciúma. Eu creio que neste momento aqui nós possamos ter aí mais de 300, 400 torcedores do Criciúma. Incrível, e continua chegando o torcedor do Criciúma aqui no estádio Alfredo Jaconi. Torcedor do Tigre se posicionando aqui atrás da goleira, que fica à esquerda das cabines de rádio aqui no estádio Alfredo Jaconi. Enquanto que o Criciúma está no aquecimento, aqui na metade do campo que fica à esquerda da cabine de rádio da Eldorado, e o time do Juventude não está, apenas os goleiros, né? Daqui a pouquinho sobe o time do Juventude para o aquecimento aqui no gramado do estádio Alfredo Jaconi, na cidade de Caxias do Sul. Criciúma ultimando o aquecimento, daqui a pouquinho volta para o vestiário e só retorna para o jogo Renato Semensati. Só para registrar também, Renato e ouvintes do Eldorado, a neblina deu uma trégua, né? A névoa, ela está subindo e nesse momento, com certeza absoluta, a bola rola. Renato. Muito bem, e o Juventude do Thiago Carpini? O Juventude do Thiago Carpini ainda não subiu para o aquecimento. Apenas os goleiros do Juventude estão no aquecimento aqui no gramado do estádio Alfredo Jaconi. O Thiago Couto e também o Léo Oliveira. Os dois goleiros do time do Juventude aquecendo na goleira que fica à direita das sociais aqui do Jaconi. E daqui a pouquinho sobe o time do técnico Thiago Carpini para o aquecimento, porque a bola rola 3:30 da tarde aqui em Caxias do Sul, onde caiu bastante a temperatura, Semensati. Muito bem, senhor Reginaldo Correia, o ouvinte está dizendo aqui, é vencer ou vencer, e se perder hoje, dá Deus ao acesso. Não é assim, a matemática não, também, não, né? Não. Claro que o campeonato é mais uma rodada que se vai, mas se o Criciúma perder hoje, não dá para dizer que não sobe mais, não. Tem muito campeonato, o Criciúma tem 5 jogos dentro do Heriberto Wilson. Então, lógico, o ideal é conseguir pelo menos um ponto, mas não dá para dizer que está tudo perdido, não. Muito bem, senhor Janiter Decordes, dá para ver aí a presença de público, meu caro?
Dá pra ver sim, viu, Renato? E claro que a presença maior do público, pelo menos no meu visual aqui, está na arquibancada oposta. Eu tenho um visual legal, visual bacana. Tem um público razoável ali atrás do gol à direita. Tem um espaço que fica abaixo aqui das sociais, aí eu não tenho esse visual para dizer se o público ali é bom ou não. Aqui nas cadeiras é um público razoável e uma boa presença do torcedor do Criciúma também colocado aqui no setor visitante no estádio Alfredo Jaconi. E sobre essa questão da neblina que o Márcio falou há pouco, Renato, dá para dizer o seguinte, viu? Para dar uma tranquilizada. Há pouco a gente não enxergava o morro que fica aqui atrás do estádio, os prédios. Agora a gente já volta a ver os prédios, as casas, o morro. Então, acho que passou. Aquela a parte pior do nevoeiro, acredito que para a parte da tarde passou. Acredito que não venha incomodar. Pelo menos é isso que a gente espera. E eu espero, Renato, narrar um grande jogo, já que hoje será a minha partida de número 100. Após o retorno à Rádio Eldorado, seu Renato Semensati. Muito bem. É 100 com S ou 100 com C? Com C. Muito bem. 100 jogos? 100 jogos. Janiter Decordes. Muito bem, muito bem. Dito isto, vamos dando um ponto final no nosso Linha de Passe para ele, o centenário, o nosso goleiro das horas vagas, Janiter Decodes, comandar o futebol aqui na Eldorado, porque futebol, você sabe, é na maior rádio de Santa Catarina. Mas antes de fecharmos, eu chamo o Igor Stork, completando a rodada da Série B do Campeonato Brasileiro, além de Criciúma e Juventude. Juventude e Criciúma, meu caro Igor Stork. Ainda hoje, 17 horas, Guarani Novo Horizontino, Ituano e Botafogo de Ribeirão Preto. 18 horas, ABC e Ponte Preta. Amanhã, 15h45, Vila Nova e Chapecoense. E às 18 horas, Ceará e Atlético Goianiense. Assim, fechando a 30ª rodada do Brasileirão da Série B. Muito bem. Dito isto, agora sim, ponto final no nosso Linha de Passe. Na sequência, o Janiter Decodes comanda o futebol aqui na Eldorado. Salve Criciúma, aqui quem fala é Teto Fernandes e banda, e essa é nossa singela homenagem pra torcida do Tigre. Valeu! Dale! Eu sou um só coração, mas de amor e paixão eu tenho a força de mil. Eu sou movido a carvão e trago no meu vagão a Copa do Brasil. Quando o Tigre vem, cada um vale 100, aqui não tem pra ninguém. Vamos, vamos, Tigrão, vamos, meu caldeirão. Vamos ganhar o Brasil. Quando o Tigre vem, cada um vale 100, aqui não tem pra ninguém. Vamos, vamos, Tigrão, vamos, meu caldeirão. Vamos ganhar o Brasil. Com a turma aqui, muito bom. Não vai se defender, Rafael? E o bom é que pode agredir o Rafael. O Rafael faz aquele comentário mais polêmico, já agride o Rafael na hora. Porque o Rafa, porque aí é o seguinte, o cara já tá mais tranquilo, porque o Rafael já chega dando um tapão assim nas costas, então tu já te sente no direito de fazer o mesmo se ele ratear. Isso aí é pra aproximar e quebrar o gelo, né? Melhorar o clima de toda a transmissão da equipe. Um tapão desse no gelo quebra o gelo. Isso é viver em equipe, né? É viver em equipe. Tu quer quebrar as costelas, né? Isso aí. Não, o Tonho tá bem. O Tonho é um cara que vive dessas tapas, o Balgarten. Grande Rafael Balgarten. Agora 3 horas e 1 minuto, 13:01. E Christian Bergamin, o ouvinte, o torcedor jaconeiro, vai participando pelo WhatsApp da Rádio Caxias. Como é que tá a movimentação por aí, Christian? Boa tarde. Boa tarde, Matheus Maciel, boa tarde a todos os nossos ouvintes. É isso aí, o torcedor jaconeiro vai participando no 3289-3093, também na nossa live do YouTube, Rádio Caxias Esporte. O Cleomar Vivian dizendo, buenas, 3-1, Juventude. O Max Weber também tá achando que o Criciúma vem fechadinho e no contra-ataque hoje. O Sérgio Luiz Dias, diretamente de São Leopoldo, apostando em 2-0
no Juventude. Marcelo Alves dizendo: boa tarde, gurizada, lutar até o fim, 1-0 Verdão. Um abraço, Marcelo Alves, de Gramado, hoje ali em loco no estádio Alfredo Jaconi. A papada tá confiante, Matheus Maciel. É, a papada está confiante. Gilberto Júnior, eu não perguntei antes pra você sobre o Nenê, hein? O Nenê no banco hoje. Pra ti ele começava como titular, Gilberto? Ah, Matheus, é complicado eu te dizer isso, porque pra mim ele começava, mas eu tô falando no campo teórico e muito possivelmente o Carpini tenha tido seus motivos. Faz parte muito possivelmente de um projeto de jogo, né, em que ele não tem condições de jogar os 90 minutos, até pelos dias em que esteve fora, e o Thiago de repente está optando por manter o Nenê inicialmente no banco, e se de repente o Juventude se portar bem no tempo em que o Nenê não jogar, ele pode ser até guardado para a semana que vem. Eu acho que no campo teórico eu escalaria, mas no campo teórico, na minha análise, o Nenê estaria 100%, e se ele não está 100%, eu entendo o Carpini. Ok, entende o Carpini, mas a gente está numa reta final de Série B do Campeonato Brasileiro, né? Mas ele não jogou contra o Avaí, o Juventude ganhou, não jogou contra o CRB, o Juventude ganhou, então felizmente o Juventude tem mostrado-se um time com alternativas, e eu acho que pior do que não ter o Nenê hoje, de repente pode ser não ter o Nenê na reta final toda, então... muito possivelmente esse cuidado todo tem este sentido, o sentido de economizar o que puder desse jogador para que não haja um retardamento, né, desse processo que ele estava vivendo antes de recuperação. Dos últimos quatro jogos ele atuou apenas um, né? Foi contra o Atlético Goianiense. E não foi bem o Juventude lá, né? O Juventude está fazendo agora com o Nenê o que fez com o David da Hora, né? Com o cuidado que teve com o David da Hora. E até sobre essa Série B, Gustavo Lousada, traz aí os jogos dessa 30ª rodada da Série B, hein, Lousada? Rodada que começou, Matheus, na última quinta-feira com a vitória do Mirassol, 1-0 em cima do CRB. Ainda na quinta, o Londrina venceu o Sampaio Corrêa no Estádio do Café por 1-0. Ontem tivemos duas partidas, um empate entre Avaí e Sport na Ressacada, 2-2, e a vitória... O triunfo do Vitória em cima do Tombense, 1-0 lá no Barradão. Hoje, Juventude e Criciúma no Jacone, às 3h30, 5 horas no Brinco de Ouro tem Guarani e Novo Horizontino. Já falei, jogo que interessa e muito para Juventude e Criciúma. Um empate seria sensacional aí nessa partida. Novelli Júnior, às 5 horas, tem Ituano e Botafogo de Ribeirão Preto. E às 6 horas, no Frasqueirão, tem ABC e Ponte Preta. Amanhã, no Serra Dourada, às 13h45, Vila Nova e Chapecoense. E às 6 horas, no Castelão, Ceará e Atlético Goianiense. Os jogos da 30ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Estava acompanhando a imprensa baiana, Matheus Maciel, após o jogo de ontem, e a projeção de acesso do Vitória é no jogo contra o Juventude. Olha aí, o Vitória que ganhou novamente, gol do Mateuzinho, hein? E vai ter que jogar mais do que jogou ontem também, né? E tem que contar também com os resultados paralelos, né? Mas é um Vitória que ficou bastante tempo no G4, né, dessa Série B do Campeonato Brasileiro. Acho que não saiu, né? Não saiu. Eu acho que saiu, mas também se saiu foi ali dar uma voltinha, uma respirada fora. Mas é um bom time, né? Eu acho que independente de ser contra o Juventude ou não, que a gente vai concordar é que vai subir, né? Tá caminhando pra isso. E o Sport ontem, né? O Sport empatou ontem no finalzinho. O Avaí tá com azar, né? Rafael Balgarten. Como é que é, Matheus? Que eu tava conversando com o torcedor aqui. O Avaí ontem levou o gol no finalzinho do Sport, hein? O Sport empatou a partida e conseguiu um pontinho fora de casa. É que o segundo turno, ele é mais difícil que o primeiro turno. E a reta final do segundo turno é mais difícil ainda, porque é aquela questão. Os times que estão caindo dão a vida. Por exemplo, o Avaí tomou em casa, perdeu 2-0 para o Juventude, tinha que dar a vida para tentar pontuar e ganhar do Sport. Conseguiu empatar, né? Então dificultou bastante o caminho do Sport. E o Sport empatou fora de casa. Então é momento, é difícil nessa reta final um time deslanchar, assim, com engatar 3-4 vitórias ou 3-4 resultados bons. Por isso que o Juventude já tem 2, vitória do CRB em casa, vitória contra o Avaí fora. E hoje,
seria muito bom, né? De muito bom alvitre a vitória do Juventude hoje em casa, nesse confronto contra o Criciúma. Agora a questão, o Nenê ele está clinicamente recuperado, talvez na questão física o Carpini não confiou tanto nele. Ele voltou a treinar na quarta, Rafa. É, então por isso, né? Talvez por essa questão. Mas com o Nenê, conversaria com o Nenê, ó, eu tenho, vou jogar meia hora, 40 minutos, pra mim é, sai jogando porque a preocupação do Criciúma certamente é outra, né? E depois eu tenho uma visão do futebol assim, ó, tu vai me colocar pra resolver aonde eu poderia já estar em campo pra evitar, né, o pior. É pior colocar precisando do resultado. Por exemplo, Criciúma larga na frente. Aí não, vai Nenê, dele, pô, tu quer que eu empate ou vire? Né? Essa é a questão que eu vejo. Então já começa com força máxima. E tem outro ponto, pra tentar evitar essa situação. Aí vamos supor, o Nenê entra e sente. E aí tem que virar o jogo. É esse que é o ponto. Então começa, ele sai. Isso. Se ele entra pra sair, não tem como. Exatamente. Né? Então é um conceito que eu tenho, né? Eu jogo sempre com o que eu tenho de melhor no início. Porque daí eu posso até resolver o jogo antes de precisar entrar, colocar algum outro jogador, né? Uhum. É um risco que eu não corro. E a ideia é por ter três atacantes, né, Rafa? Se fosse escolher um meia, poderia jogar com o Matheus Vargas, por exemplo. É, e hoje vai com o David da Hora de um lado, o Tite do outro e o Taliari. São três atacantes. Lá o Criciúma, nós olhando o time do Criciúma aqui, o Fabinho e o Marcelo Hermes vão ser os dois extremos, mas o Marcelo é lateral esquerdo. Não é tão driblador, não é tão vertical. Nós vamos ver esse posicionamento, vamos ver a agressividade. Eu acredito que o Criciúma vai atacar mais pelo lado do Fabinho, né? É quase um espelhamento de padrão tático, né? Quase um espelhamento de padrão tático o Criciúma em relação ao Juventude. 3 horas e 9 minutos, reta final, agora palpitão KTO. Vai lá na KTO.com e é contigo, Gustavo Lousada. Vamos lá, vamos de Série B do Campeonato Brasileiro. Matheus Maciel, Guarani e Novo Horizontino. Ah, grande jogo. Eu acho que vai dar empate. 2.90. Rafael Balgarten, Ituano e Botafogo de São Paulo. É, minha gente. 1-1. Empate. Muito bem. Bruno Muck, ABC e Ponte Preta. ABC. ABC 2.33, tá? Favorito aqui na KTO. Gilberto Júnior, Vila Nova e Chapecoense. Vila Nova. Vila Nova 1.70. E Christian Bergamin, Ceará e Atlético Goianiense. Atlético Goianiense. 3.33. Colocando R$10, ganharemos 1.200,20, Matheus Maciel. Ô, coisa boa, lá na KTO.com, agora 3 horas e 10 minutos. E Bruno Muck, a escalação da equipe do Juventude. Juventude de Thiago Couto, Reginaldo, Danilo Bosa, Zé Marcos e Alan Ruschel, Gia Jadson, Vini Paulista, Tite, David e Gabriel Taliari. Começa a entrar a banda dos loucos da papada. Juventude escalado para enfrentar o Criciúma. Qual Criciúma, Matheus Maciel? O Tigre de Gustavo, Jonatas, Rodrigo, Maia, Helder, Marcelo, Hermes, Arilson, Felipe, Matheus, Marquinhos, Gabriel, Fabinho e Lohan. Agora 13h10, vamos ficando por aqui com Bola na Rede. Vem aí a jornada esportiva no comando de Gilberto Júnior. Rádio Caxias, sempre contigo. Bola na Rede. Futebol é Bola na Rede. Você ouve a Rádio Caxias. Uma emissora a serviço da comunidade da Serra Gaúcha. Jornalismo, esportes e entretenimento em 93,5 FM. RadioCaxias.com.br. App e redes sociais. Rádio Caxias. Sempre contigo. Rádio Caxias, sempre contigo. É
hora do melhor do esporte. Vem aí, Jornada Esportiva da Rádio Caxias. No ar, o timaço campeão em emoção. Chegou, bateu, gol! Gol! Bateu pro gol, guardou! Vibre com a equipe da Rádio Caxias, sempre contigo. Está começando a nossa Jornada Esportiva. Gilberto Júnior. Amigos do Brasil, vamos juntos. Sejam todos bem-vindos ao Futebol da Caxias. Tarde de sábado, o último dia do mês de setembro do ano da graça de 2023. Aqui estádio Alfredo Jaconi. Em seguidinha, teremos mais um daqueles confrontos para pegar fogo nas ondas do rádio entre Juventude e Criciúma, dois postulantes ao acesso, dois candidatos a estarem na elite do Campeonato Brasileiro na próxima temporada. O Juventude espera casa cheia e a papada não vai decepcionar. Ainda teremos gente chegando nos próximos minutos. O público está longe de ser definitivo e já é, a essa altura do campeonato, o maior público de um jogo do Juventude neste ano aqui no Jaconi. Um confronto para suplantar um adversário e abrir vantagem no G4. O Juventude, que tanto falou em ficar circundando o G4 e ingressar na reta final, está neste momento no grupo de classificados e assim quer se manter nestes últimos jogos que lhe restam nesta Série B. E espero que nestes jogos que estão lhe separando de uma Série A que tem tudo para ser a realidade do clube em 2024. E nós vamos contar tudo de Juventude Criciúma. A bola rola às 13h30 da tarde aqui na Jaconeira, neste sábado em que a temperatura vai baixando, temos 16 graus, a neblina já se fez muito presente aqui no estádio, não está nesse momento no Jacone, mas aos arredores a gente não consegue visualizar todos os prédios, o próprio Mato Sartori tem parte encoberta pela serração, naquele clima típico da Serra do Rio Grande do Sul. E nós vamos juntos, meus amigos, para a Juventude Criciúma, no futebol da Rádio Caxias, no FM 93,5, no app Caxias Play, disponível para smartphones e tablets, no radiocaxias.com.br e no canal Rádio Caxias Esportes no youtube.com/RadioCaxiasFM. Juventude Criciúma, com narração de Gilberto Júnior, comentários de Rafael Balgarten, reportagens de Bruno Mucchi e de Matheus Maciel, o torcedor camisa 12 Miguel Ângelo Badami, o plantão Gustavo Lousada, na produção e na interatividade Christian Bergamin, na reportagem digital nas nossas redes sociais a Raíssa Brito, na mesa de áudio na operação da live Jesse Lopes, nas externas e coordenação técnica o Rodrigo de Oliveira. No futebol de Unimed Nordeste RS, Supermercados Andreaça, DF Sul Fiat, Bali, Trilegal T, Serra Claudi, De Ferro, Malhas Ferju, ANC Urbanizadora, Tangisa, Eficienza Negócios Internacionais, Triquês Ferro e Aço, Elevar Empilhadeiras, Rema Arte Esporte, Ferramentas Gerais, Tecnofrio Equipamentos Frigoríficos e KTO.com. A nossa seleção de anunciantes convidando você para que aumente o volume do seu receptor, porque está na hora dos destaques do futebol da Caxias. Os destaques do Juventude Grande do Sul, Bruno Mucchi. Com a casa cheia para seguir no G4, Juventude conta com o retorno de Nenê, recuperado de lesão na panturrilha, mas como alternativa no banco de reservas. Atacante Tite é a única novidade no time titular do técnico Thiago Carpini. Os destaques do time tricolor carvoeiro, o Cris
Criciúma, Matheus Maciel. Com apoio de quase 300 torcedores aqui no Jacone, Criciúma busca voltar ao G4 da Série B. Time de Cláudio Tencati tem 5 mudanças: Jonatas, Helder, Marquinhos, Gabriel, Fábio e Lohan são novidades. No segmento de opinião, destaque do comentarista craque com a bola e com o microfone, Rafael Baumgarten. É a primeira das 9 decisões que o Juventude vai ter até o acesso. Tarde de confronto direto, jogo de grife, é uma tarde de imposição em casa diante do torcedor que compareceu no Jacone. Aí no nosso QG de esportes, quais são os destaques do plantão, Gustavo Lousada? Série B do Campeonato Brasileiro, tarde de 4 partidas, além de Juventude e Criciúma. Às 5 horas no Brinco de Ouro tem Guarani e Novo Horizontino. Também às 5 horas no Novelli Júnior tem Ituano e Botafogo. Às 6 horas no Frasqueirão tem ABC e Ponte Preta. Além da Série B, tem dupla Grenal em campo na Série A e jogos decisivos no Brasileirão da Série C. Trilegal, dia de diversão e prêmios para toda a família. São casas, carros, motos, dinheiro e muito mais só para quem é daqui. O melhor, você está colaborando para as ações da PAI aqui do nosso estado. Vá participando do futebol da Caxias. Deixe o seu recado para a gente através do WhatsApp. 3289-3093, 3289-3093, ou comente a live no canal Rádio Caxias Esportes, disponível no youtube.com/@RadioCaxiasFM. Vem aí, na guitarra do meu amigo Fermi, a escalação do Juventude Grande do Sul, Bruno Muki. Juventude, um passado de glórias, o teu nome querido tornou Juventude escalado para enfrentar o Criciúma. Thiago Couto, goleiro, camisa 1. 93, lateral direito, Reginaldo. Dupla de zaga com Danilo Bosa, 4 e 3 para Zé Marcos. Na lateral esquerdo, capitão, 28, Alan Ruschel. Meio de campo com Jean, 5. 16 para Jadson e Vini Paulista, 36. Na frente, Tite, 34, David, 11 e Gabriel Talhari, 19. Banco de reservas, Léo Vieira, 12. Emerson Santos, 7. 8, Matheus Vargas. 10, Nenê. 20, Rafael Furtado. Kelvin, 21. 22, Dani Bolt. Luiz Gustavo, 23. 29, Juan. 39, Daniel Cruz. Mandaca, 44. E 95, para Cadi. Time banco do técnico Thiago Carpini. Time banco do Juventude, Malhas Ferju. Indo a Santa Catarina, visite as Malhas Ferju. São 115 mil metros quadrados de loja. Trevo de Imbituba, saída 283, acesso norte. Parcele suas compras em até 10 vezes no cartão. Vamos nessa, ouvintes do Brasil, porque está na hora da escalação do Tigre. A escalação do Criciúma, Matheus Maciel. O Criciúma, que busca vencer na Série B do Campeonato Brasileiro. E o time de Cláudio Tencati tem várias novidades para o duelo de logo mais. Está escalado com 1, Gustavo, 13, Jonatas, 3, Rodrigo, capitão da equipe, 33, Maia, 6, Helder, 22, Marcelo Hermes, 8, Arilson, 7, Felipe Matheus, 10, Marquinhos Gabriel, 11, Fabinho, 19, Lohan no banco, 25, Alisson, 4, Rayan, 5, Léo Costa, 14, Matheus Mancini, 17, Rômulo, 21, João Carlos, 27, Claudinho, 42, Miqueias, 70, Ítalo Melo, 77, Neilton, 88, Barreto e 99, Thiago Marques.
Time Banco do Criciúma para DF Sul Fiat. Passe hoje mesmo na DF Sul Fiat, confira todas as vantagens e saia de carro novo. E arbitragem do jogo! Olho neles, Bruno Mucchi. Olho neles, trio mineiro. André Luiz, Policarpo Bento, auxiliado por Fernanda Nândria Antunes. Ela é FIFA. E Celso Luiz da Silva. Quarto árbitro gaúcho, Jonathan Pinheiro. Assessor da arbitragem, Ubirajara Ferraz Jota. Pernambuco, o VAR da Paraíba, FIFA, Wagner Huey, auxiliado por Clériston Clay Barreto Rios, do Sergipe, e Regildênia de Holanda Moura, do Rio de Janeiro, a observadora do VAR, André Luiz Policarpo Bento, 29 anos, autônomo, 8 jogos apitados na Série B 2023, a última partida que ele comandou, CRB 1, Guarani 0, arbitragem no Alfredo Jaconi, Unimed Nordeste RS. Unimed, conte com a maior rede de médicos da região e do país, e os números, o que eles nos contam de Juventude Criciúma, Gustavo Lousada. Juventude e Criciúma que já se enfrentaram ao longo da história em 23 oportunidades, com 9 vitórias do Juventude, 7 empates e 7 vitórias do Criciúma. Pela Série B foram 12 partidas, 7 vitórias do Ju, 2 empates e 4 vitórias do Criciúma. No primeiro turno, vitória do Ju por 1-0 no Heriberto Rios. Os números de Juventude e Criciúma para Bale. Com Bale a energia tá on. Alô Genésio, hoje tem jogo do Verdão. E no segmento de opinião, comentarista craque com a bola e com o microfone vai projetar o jogão. Jogão em caixa alta, Juventude Criciúma aqui na Fortaleza Verde, Rafa. Gilberto Júnior, fiel e qualificada audiência, hoje o Juventude pode abrir o caminho, deixar o caminho mais claro para o acesso. Mas para isso se resolve, as coisas vão se resolver dentro de campo. Tem que haver a imposição técnica, tem que haver a imposição tática e principalmente a aplicação, a concentração, porque o aspecto anímico e o ambiente do Jaconi está todo favorável. O ambiente do Jaconi hoje é o maior público do Juventude na Série B. E quem sabe, junto a isso, num ponto de congruência com a presença do público, a melhor atuação do Juventude, quem sabe para presentear o torcedor. Vejo agora o Carpini entrando em campo e o torcedor da Social aplaudindo. Entrando em campo não, o Carpini entrando para o banco de reservas. Então hoje num jogo de 6 pontos, um jogo de grife, um jogo como o Gilberto falou, caixa alta de Série B. E aí vão faltar 8 jogos depois desse. Então precisa sim uma vitória para abrir os caminhos. Abrir os caminhos e nesse confronto direto de 6 pontos, que é jogo difícil, a vitória, ela vem a calhar na projeção do Juventude, que esse ano se preparou para o acesso. Na questão administrativa, na questão extra-campo, o Juventude vem preparado para o acesso. Então que isso se reflita dentro de campo. E dentro de campo é um time organizado, um time competitivo, um time bem montado pelo Carpini. E hoje enfrenta o Criciúma do Tencate, que me parece que pela escalação vem também para espelhar. Vem para espelhar o padrão tático, com 2 extremas e 1 centroavante. O Juventude deixa fora a Nenê hoje. Conta e risco do Carpini. Mas o Carpini nós sabemos que é um estrategista. Conhece muito o seu grupo. Tem o respeito de todos, inclusive do Nenê. Eu colocaria o Nenê já na largada, mas é uma estratégia do Carpini. Vamos ver como é que vai se comportar o Juventude nos primeiros 45 minutos com o Nenê no banco de reserva. É tarde para imposição, é tarde para o torcedor empurrar o Juventude. Os 3 pontos hoje vão clarear o acesso do Juventude para a Série A de 2024. Hoje é um jogo muito importante, o torcedor entendeu a ideia, comprou a ideia do clube de facilitar o preço do ingresso, a questão do sócio. Então o Juventude tem que enfrentar esse jogo como uma final. São 9 jogos até o final, são 9 decisões, mas dessas 9 decisões, 5 em casa. E aí, se ganhar essas 5 em casa, estará na Série A de 2024. Mas Rafael, vai ganhar todas em casa? Talvez não ganhe. Mas começa hoje o conjunto de 9 decisões do Juventude buscando o acesso. Imposição será muito importante nesta tarde, Gilberto Júnior.
Rafael Balcar tem a primeira palhinha no segmento de opinião de Eficiência Negócios Internacionais. Na hora de importar ou exportar, conte com os melhores. Fale com Eficiência Negócios Internacionais. Temos a execução do hino nacional brasileiro. Nacional brasileiro aqui no estádio Alfredo Jaconi. A de ferro, reciclagem de metais, compra sua sucata. Ligue 30 22 34 00. Segue o hino. Também no estádio Alfredo Jaconi. Em seguida vai rolar o caroço aqui na Fortaleza Verde. Serra Cloud, como você protege a sua empresa? A proteção contra ameaças virtuais é essencial. Acesse serracloud.com.br e tenha backup em nuvem. Miguel Adame, o nosso torcedor camisa 12 aqui na cabine da Rádio Caxias. A tua expectativa para esse jogo está na regressiva para o acesso, Miguel. Boa tarde. Boa tarde, Giba. Baumgarten. Ouvintes, hoje a expectativa é de uma super goleada de 0-0, que vai ser jogo duro, difícil, do começo ao fim. Duvido sair muito gol e vamos lá, se é 1-0 tá valendo. E vai ser esse teu palpite? É isso aí, 1-0. 1-0, palpite do Miguel Ângelo Adame. O torcedor camisa 12 de Triquês, ferro e aço, produtos e serviços ligados ao aço, fone 21087700. O Juventude camisa listrada em verde e branco, calção branco, meia branca, como manda o estatuto, na mais bela combinação possível das cores alviverdes. O Criciúma com a bonita camiseta tricolor, com a faixa amarela na parte superior, a listra um pouco mais fina na cor preta na área central do abdômen, e a parte inferior da camiseta branca. É um bonito fardamento da equipe do Tigre, tradicional equipe e tradicional fardamento do Tigre. São dois campeões do Brasil se enfrentando em seguidinho aqui no Jaconi. Como é que a turma te acha? Como é que vai a interatividade, Christian Bergamin? É isso aí, Gilberto Júnior. A papada está confiante na vitória. O Wagner do Desvio Risso dizendo boa tarde. Acredito em 3-0, Juventude. A Sônia Maia, bora subir, Juventudão. Torcendo muito aqui no Rio de Janeiro, lá na cidade maravilhosa. Doida para voar e assistir o primeiro jogo na Série A, Giba. Muito bem, galera de Elevar Empilhadeiras, conte com nossa força. Alugo Empilhadeira, fone 3211-3219 e 999-3024-35. Gustavo Lousada, além desse jogo aqui, o que já aconteceu e o que ainda vai acontecer nesta 30ª volta da Série B? Muito bem, Giba, o que já aconteceu. Na quinta-feira, Mirassol venceu o CRB por 1-0. Londrina venceu o Sampaio Corrêa também por 1-0. Ontem tivemos um empate em 2-2 entre Avaí e Sport. E o Vitória fazendo 1-0 no Tombense. Hoje, além de Juventude e Criciúma, tem Guarani e Novo Horizontino no Brinco de Ouro. No Novelli Júnior tem Ituano e Botafogo. No Frasqueirão tem ABC e Ponte Preta. Amanhã, no Serra Dourada, Vila Nova e Chapecoense. E finalizando a rodada no Castelão, Ceará e Atlético Goianiense.
ANC Urbanizadora trazendo o nosso plantão. E você que quer dar conforto e segurança para sua família, visite e surpreenda-se com os condomínios fechados da ANC Urbanizadora. É bonita a moldura que vai sendo feita com a torcida do Juventude tomando praticamente 98% da reta oposta. Porcentagem do lado de Camuque. Giba, olha, 90%. 90%, a tomada também, a reta oposta, as sociais e o público é intenso, Giba. Chega a movimentação, a entrada dos acessos aqui do estádio Alfredo Giacone, então vai ter torcedor ingressando ao estádio com o jogo começando. Ô, Gilberto, antes tu falaste uma grande verdade, dois campeões, antes e também, espero que no decorrer do jogo também. É, eu também. Dois campeões de Copa do Brasil, do interior. É raro, né? Tem que ser valorizado. Muito raro e não sei se vai acontecer na história do futebol brasileiro. Resistências, novamente, né? Exatamente. Criciúma, campeão da Copa do Brasil, Juventude também, times do interior de seus estados. Um minuto de silêncio, homenagem póstuma a Clarindo Tedesco, colaborador e conselheiro do Juventude por muitos anos, pai do atual conselheiro Eduardo Tedesco. O nosso abraço à família, aos amigos e descanse em paz, seu Clarindo Tedesco. Vai começar em seguida o jogo aqui no estádio Alfredo Giacone com o senhor André Luiz Policarpo Bento das Minas Gerais, zerando mais uma vez o seu cronômetro. Ele olha para os quatro cantos do campo, Gabriel Talhari está pronto para dar o pontapé inicial. Juventude atacando contra o Mato Sartori, defendendo na Hércules Galó. Apita o árbitro! Ainda que eu falasse a língua dos homens e falasse a língua dos anjos, sem amor eu nada seria. Vamos juntos para mais 90 minutos de muita emoção nas ondas do seu rádio. Domina a bola o time do Juventude com Vini Paulista aqui no campo de zaga. Deixa a bola para David da hora pelo lado esquerdo. Domina, enganou-se, perdeu para a marcação do Lohan. Aí volta o Criciúma, o árbitro para marcar a falta aqui na linha ofensiva já. Eles cobram na defesa. Então é contigo, Matheus. É, o Lohan estava com a posse da bola. O Vini Paulista fez a falta para a Unimed. Retoma o Juventude no meio campo, a tentativa de bola é feita na frente, Vini Paulista dominou, impediu na ponta, Jadson recebeu no bico direito da grande área, invadiu, bateu pro meio, olha o gol, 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 tá lá dentro! Sabe de quem é papo? O Gabriel Talhari desviou, o Vini ainda tocou, o lance Tite. Certamente o Tite também tocou, a bola vai para o centro, os jogadores do Criciúma reclamam a marcação de um impedimento, o Juventude está fazendo 1-0 sobre o Criciúma. Aos 48 segundos, o Juventude está abrindo o placar no chute do Jadson, no desvio do Talhari. O Tite entra livre numa condição duvidosa. A bola vai para a rede. O Juventude faz 1-0. O VAR vai revisar o lance. Se for confirmado, o Juventude começa o jogo vencendo aqui no Giacone. Eu quero te ouvir, Matheus. É, e foi na pressão do time que quer voltar à Série A do Campeonato Brasileiro. Com apoio do estádio Alfredo Giacone, do seu torcedor e na pressão. A jogada que começa com Vini Paulista roubando no campo do adversário. Chega para o Jadson, ele faz o cruzamento e aí o Talhari, ele consegue o desvio. E depois disso tem o Tite também, que vai junto com o jogador do Criciúma. E aí a bola bate no jogador do Criciúma, no Tite, e entra, enganando o goleiro Gustavo no lado direito dele. Vamos ver o que, que vai ser marcado, mas por enquanto o Juventude tem um, o Criciúma não tem nada. Olha, bela jogada do Juventude com 40 segundos, isso é imposição, jogada rápida, mas eu acredito que ele vai dar impedimento, né? Estava à frente o Tite no momento do toque do Talhari. O Tite está à frente, atrapalhou o goleiro do Criciúma, participou da jogada e o árbitro deve rever o VAR, né? É bem provável que seja constatado aí impedimento. Mas foi uma jogada rápida, já de início, bola com o Jadson, né? Vini Paulista para o Jadson, ele cruza, o Talhari desvia. Quando o Talhari desvia, o Tite está um pouquinho à frente.
Então, eu fico na dúvida, né? A tendência, vamos esperar. Se o gol for do Talhari, vai ser legal, né? É, então vamos aguardar o VAR, mas é um lance ajustado e é um lance duvidoso, né? Agora, para opinar, né, Gilberto, pelo replay, ele está um pouquinho à frente. Vamos ver se o VAR vai interpretar que o Tite participa da jogada ou não. Confirmando o gol, como é que ficam os números, Lousada? Será o terceiro gol de Gabriel Talhari na Série B, o 32º gol que marca o Ju, 28º que sofre o Criciúma. O Juventude, com a vitória parcial, chega na terceira colocação com 53 pontos. Vamos ver, o árbitro ainda não recebeu o ok. Nós já cumprimos o protocolo do gol. Mas é impressionante a demora para marcar o impedimento, né? Ou não marcar. Ele chamou o Jadson. É impressionante. Também o Marcelo Hermes para explicar que é um lance ajustado. Não, mas é um lance ajustado para nós, a olho nu. Para nós, a olho nu, né? No meu entendimento, tu vendo na imagem, o Talhari tá. O Tite tá um pouquinho à frente, né? Eu acho que a questão é de quem foi a bola, né? Talvez seja isso. De quem foi a bola? Se do Maia ou se do Talhari? Se foi do zagueiro do Criciúma, é gol legal. Se foi do Talhari, impedimento. Ele vai pro VAR, ele vai analisar, hein? Eu nunca tinha visto isso. É que o juiz analisar impedimento é de uma fragilidade do VAR muito grande. Rafael, não houve uma falta antes? Pode ser isso. Mas não tá focando isso. Eles estão focando a linha, né? É, pelo menos é o mostrado aqui no monitor. Ao que parece, ele vai interpretar participação ou não do Tite na jogada. É, pode ser. Porque então, o Tite ele não toca na bola, mas ele pode ou não ter atrapalhado a ação do goleiro. É isso que o árbitro está analisando. Vamos ver. O árbitro analisando o lance, o Talhari faz um desvio, o Tite não... Ele não toca, mas ele atrapalha a jogada. Eu não sei, ele estava atrás do goleiro, que ele me parece. Ele participa do lance. Né? Ele encobre o goleiro. Ele participa do lance, ele faz menção que vai na bola, o goleiro se prepara para um tipo de defesa, né? Então, mas para mim está tão claro, só se o árbitro interpretar diferente. É. Não tem por que essa demora. O Tite estava à frente realmente e atrapalhou o goleiro. Olha, até os jogadores estão indignados, né? Ele vai ao centro do campo, faz o sinal do monitor e anula o gol. Ao nosso ver, foi justa a decisão, porque a participação do Tite. Olha, modestamente, mas nem precisou do VAR para ver esse tipo de lance. Eu falei no momento da interpretação. 5 minutos é impressionante, e 20. É impressionante a fragilidade do árbitro. 5 minutos e 20 para isso. Esse poder de decisão, a demora do poder de decisão, da decisão do VAR, é incrível no futebol brasileiro, né? É incrível mesmo. E o goleiro gostava. Porque que estava à frente era claro. Eu até demorei para ter a certeza que ele interferia, porque para nós demorou para dar o replay até em algum momento. Mas depois ficou claro ali que o Tite estava na frente do goleiro, não teria como chegar na bola o goleiro, se chegasse a defender, porque o desvio foi fraco. Mas o pessoal do vídeo demora tanto para isso, é por isso que não. Agora, 6 minutos depois, Matheus Maciel bate na bola o goleiro Gustavo. E ele também fez uma cera, o goleiro já cedo, o goleiro da equipe do Criciúma foi falar com o árbitro da partida, mas cobrou o tiro de meta 0-0 no estádio Alfredo Jaconi para Malhas Ferju. 7 minutos, a voz do torcedor Miguel Ângelo Adame. Tu te sente injustiçado ou não nessa aí, Miguel? Não, foi correta a decisão do árbitro, só demorou demais. É isso aí. É isso aí. Eu pergunto pro Miguel, porque daqui a pouco tem um ouvinte que tá... O Gilberto e o Rafael estão malucos da vida, mas o Miguel tá com a gente aqui na cabine, tá vendo também no monitor. Foi correta a anulação do gol da equipe do Juventude. Daqui a pouco vai ter gol valendo do Verdão. Triques, ferro e aço, produtos e serviços ligados ao aço. Fone 21087700, cobra a falta. O Júlio Campo de Zaga. Para quem é o amarelo? Lohan, ele chegou forte em cima do Alan Ruschel. Recebe cartão amarelo 19 do Criciúma. Informou o Malhas Ferju. E foi cobrar agora aqui o jogador do Juventude. Escorregou o Zé Marcos. Reverteu. E aí reverteu, ele até caiu batendo com a mão na bola, né? A bola do jogo da Tecnofrio, equipamentos frigoríficos, tecnologia e qualidade conservando o seu produto. Essa é a Rádio Caxias, sempre contigo. E o gramado é um inimigo também, e os goleiros têm que ficar atentos, hein, Balgarto? E não molhar no gramado antes também, apesar de toda essa neblina, não molhar. Foi molhado? Eu falo, né? Bom, vamos lá.
É falta para a equipe do Criciúma. Felipe Matheus no pé esquerdo, levantamento na grande área, rebate a defesa, a bola está viva, ainda o chute contra a marcação em cima do Talhari, a escanteio para o Criciúma. Cruzamento de Felipe Matheus, o Alan Ruschel se jogou em direção à bola, conseguiu afastar, mas não totalmente, parcialmente. Jonathan chegou chutando a bola contra Talhari, escanteio Criciúma, lado direito, pé esquerdo, Felipe Matheus. Felipe Matheus e o Marquinhos Gabriel está aqui mais próximo para receber a bola. E a bola rolada para frente da grande área, devolvida agora aqui na ponta. Vem com o Marquinhos Gabriel, retarda na faixa central para Helder. Enganado pelo kick da bola, vai atrás Jadson, mas o Helder chega antes, domina, leva o jogo lá para o lado esquerdo. E chega a equipe do Criciúma, levantamento na grande área. Bola para Felipe Matheus, bate fraco! E o goleiro segura, já bota a bola em jogo. Caroço vem aqui onde está dominando o Talhari, limpa bem a marcação, domina pelo grande círculo. Que bola, Talhari! Dominou Gabriel Talhari, baita bola, caiu, é falta nele, Matheus Maciel. É, o Talhari com muita intensidade. A jogada que começa no meio de campo, ele vai pra frente. Aí o número 8, o Arilson teve que fazer a falta. Falta para a equipe do Juventude, falta ali na intermediária central, falta boa para a equipe Alviverde, o placar é 0-0 no Jacone para Bali. Quer ganhar 15% de desconto na sua conta de luz sem investir nada? Entre em contato com a Tangisa e faça o seu cadastro, 54-3208-4100 e Whats 999-424100. A Tangisa escolhe o lance do jogo e o craque é o craque KTO. O gauchão de futsal tem apoio da KTO, te cadastra em kto.com, a quadra é nossa. Vai pra cobrança o Juventude. O Jean é o cara que bate forte. E o Alan tá por ali também. Mas aí costuma ser mais colocado. Eu acho que é mais pro Jean Irmer. É frontal, mas é de longa distância. Jean Irmer soltou o sapato, bateu na barreira. Volta a bola, vai ficando em frente à grande área. Rebate a defesa do Cris. Uma bola longa. No 2 contra 1. Um, chega o Tigre. A bola aqui na ponta com o Fabinho. Tentou cruzar contra a marcação do Alan Rocha, mas ganha escanteio o Criciúma. Muito bem a leitura do Alan Rocha. O contra-ataque, um balão pra frente. A bola chegou no Fabinho. Ele poderia ter feito o passe no meio. Agora existe um Centrum pra você. Centrum Energia ajuda a fortalecer a disposição, foco e concentração. Em cápsulas moles, fáceis de engolir. Para cada necessidade, um Centrum especialmente desenvolvido para você. Nesse Dia das Crianças, a C&A leva toda a sua família para o Walt Disney World Resort na Flórida. Para participar, compre qualquer peça Disney, cadastre-se e concorra. E tem mais, comprando com C&A Pay ou cartão C&A, você dobra suas chances de ganhar. Seu sonho começa aqui na C&A. Esquerdo, levantamento feito, muito forte a bola, dá um tapa, Thiago Couto. E sai do outro lado, é o terceiro escanteio para o Criciúma. O primeiro do lado esquerdo, o cruzamento do Felipe Matheus foi fechado. Para não se complicar, tinha o zagueiro, aliás, o Arilson, volante chegando no segundo poste. Deu um soco na bola, Thiago Couto. Muito vaiado, Felipe Matheus. Passou aqui no rebaixamento do Juventude em 2018. Vai para a cobrança do escanteio. É, foi muito mal aqui, mas não é mau jogador o Felipe Matheus. Olho nele no camisa 7 da equipe do Tigre. E vai levantar a bola na grande área, lá pelo lado esquerdo. Partiu o pé canhoto, cruzamento feito. A bola acaba viajando, sobrando para Fabinho aqui pela ponta direita. Ele já saiu da grande área, aperta a marcação. Vini Paulista toca na bola e ela sai para a linha de lado. Lateral para a equipe do Criciúma cobrar. Elevar empilhadeiras, conte com nossa força. Lugo, empilhadeira, fone 3211-3219 e 999-30-2435. Anuncia sempre a interatividade. Vá mandando para a gente o seu recado no nosso WhatsApp, 3289-393, ou comente aí no chat, no canal Rádio Caxias Esportes, no youtube.com/Rádio Caxias FM. Tenta aqui na ponta direita o Criciúma, Fabinho tentou a devolução, chegou o Jonathan contra ele, a marcação do Vini, a bola para a linha de fundo, é só tiro de meta. Ferramentas Gerais, aproveite o festival de aniversário da Ferramentas Gerais. Ferramentas Gerais marca, e quando marca o Brasil, confere! Campeonato Brasileiro, Série B, 30ª rodada. Aqui no Jacone, 12, primeiro tempo, Juventude 0, Criciúma também 0, Lousada. Daqui a pouco, às 4 horas da tarde, pela Série A do Campeonato Brasileiro, duas partidas. No Castelão tem Fortaleza e Grêmio, e no Maracanã tem Flamengo e Bahia.
Thiago Couto sai jogando com o Alan Ruschel aqui no campo de defesa pelo lado esquerdo. Volta o jogo para Zé Marcos carregando, voltando no Thiago Couto. Thiago Couto domina, faz o passe, deixa do lado direito agora onde está dominando o Danilo Bosa. Bosa carrega próximo ao bico da grande área. O Criciúma marcando, ele vem então fazendo o passe, deixa a bola no Thiago Couto. Couto para Zé Marcos, ex-Criciúma, domina, bate contra o adversário e a bola se perde na linha de fundo. Toalha de banho Teca por R$14,90 e travesseiro Altenburg por R$19,90 só nas malhas Ferju. O melhor paradouro de compras de Santa Catarina, BR-101, acesso norte de Imbituba. Domina o time do Juventude com o goleiro Thiago Couto. Sai com Zé Marcos aqui do lado esquerdo. Bate de pé canhoto, procura o David da hora, ainda no campo de zaga. Joga em combinação com Vini Paulista. O Juventude se desprende e avança no campo de ataque. Vini dominou, carregou, foi empurrado, foi tocado. O juizão estava pertinho e disse que não houve nada, Matheus. É, um ataque pelo lado esquerdo. O Talhari fazendo passe para ele. E aí ele foi avançando, Vini Paulista. E na bola por trás, o número 8, Arilson, conseguiu desarme. Nada, foi marcado 0-0 no Jacone para a Unimed. Bola lá na ponta direita, o Juventude insiste, ganha o lance. Tite faz o passe atrás com o Reginaldo, atrás agora com o Jadson. Jadson para Jean Irmer, domina pela meia direita, tenta a devolução na passagem na ponta direita. E vai pintar, levantamento na boca do gol, domina por lá. Tite faz o passe atrás, rente a margem do campo. Domina o Juventude voltando da ponta direita até o centro, retornando na retaguarda com Danilo Bosa. Supermercados Andreaça para toda a família Bosa. Deixa a bola no Thiago Couto, já empurrando para Jadson, corredor central no campo de zaga. Ele solta do lado esquerdo, buscando o Balan Ruschel, já na entrada do campo de ataque, tentando no comando pro Talhari. Muito forte o passe, Matheus. É, o Alan Ruschel pelo lado esquerdo. E aí ele faz o lançamento procurando o Talhari. Passa pelo zagueiro da equipe do Criciúma, do Rodrigo, e o Talhari não conseguiu alcançar com isso, fez a defesa com tranquilidade, Gustavo, 0-0 no Jacone para Andreaça. Adferro Reciclagem de Metais, compra sua sucata, ligue 54-30-22-34-00, tenta o Tite pela meia direita, marcação vai junto com o Helder, toca na bola, ela vai para fora, é bola para o Juventude cobrar. Você ligadão na Rádio Caxias, sempre contigo. Em seguidinha tem o Balgarten comentando sobre o jogo. Domina a bola agora o Juventude no meio campo com o Bosa pela direita. Bosa faz o passe curto para Jean. Jean limpa a marcação, faz o passe com Zé Marcos no grande círculo do gramado. Zé Marcos dominou, tenta a bola longa, muito longa, tão longa que o Marcelo Hermes só protege. A bola sai na linha de fundo. O Rafael Balgarten para Eficienza Negócios Internacionais. Esses primeiros 15 minutos, aliás 10, né? Porque 5 foi só com VAR. É, 6 minutos de VAR, né? Tirando esses 6 minutos, o jogo é corrido, Gilberto Júnior. O jogo é jogado numa rotação acelerada, o gramado tá escorregadio. Essa bola pro Thiago Couto recuada não é interessante. Não é interessante, tem que fazer como o Criciúma está fazendo. Sai jogando e já, se não der para sair jogando, mete essa bola longa para os atacantes disputarem. Então é um jogo corrido, é um jogo lá e cá. É um bom início de jogo das duas equipes. As duas equipes indo para cima e o Juventude agora com o Talhari pelo lado esquerdo aí, Gilberto Júnior. Talhari com Alan Ruschel, tentou o levantamento, a bola viajou, correu a extensão da área, ficou lá no fundo. Marcelo Hermes domina, o Tite chega no carrinho e manda para a linha de lado. O Rafael Balgarten falou para Eficienza Negócios Internacionais, na hora de importar ou exportar, conte com os melhores. Fale com Eficienza Negócios Internacionais. O Christian Bergamin e a participação dos ouvintes, hein, Christian? É isso aí, Giba. O Pedro Silva falando boa tarde, que não pôde ir ao Jacone hoje porque está trabalhando, mas vai dar 3-0 para o Juventude. E o Otaviano Fonseca, direto de Brasília, quando não está na cidade, a Rádio Caxias o coloca no Jacone, Giba. Grande Otaviano Fonseca, brigadão pela carona nas ondas do rádio. O rádio viajando junto da rede mundial de computadores. Para elevar empilhadeiras, conte com nossa força. Lugma Empilhadeira, fone 3211-3219 e 999-30-2435. A neblina vai voltando timidamente, ela passa rápido, ainda bem. Vai embora, neblininha, vai embora. Amarelo. Nossa senhora, para quem amarelo aqui desse lado, né? David. David da hora. Vem aqui Jonathan com o time do Criciúma pela meia direita, fez o passe para Felipe Matheus, gira o corpo, a marcação aperta, mas não consegue bater na bola. O Alan Ruschel já recomeça o Criciúma com o Rodrigo no campo de retaguarda. Rodrigo volta no goleiro Gustavo, lá na área do Tigre, que recomeça o jogo. Unimed, conte com a maior rede de médicos da região e do país. Levanta a bola para o campo de frente. O Hermes tenta Reginaldo. Reginaldo chega antes, Marcelo Hermes marca, ele faz o passe para Bosa. Bosa faz a bola chegar no campo de defesa no Jean. Jean gira o
corpo, deixa do lado direito com Jadson. Jadson tenta procurar o Tite, rente a margem, não deixa sair. Avança o Juventude, cai no gramado. O Tite pede falta. O árbitro manda que o jogo prossiga. Bale com Bale, a energia tá on. Em Criciúma, bola longa aqui pra ponta direita. Insiste o Tigre, bola pra Jonathan. Chegou, cruzou. Thiago Couto vai tranquilo pra abraçar Muki. No contra-ataque, após um pedido de falta do Tite, a arbitragem disse que não aconteceu, aí o Lohan foi acertado por baixo pelo Zé Marcos. A jogada teve continuidade com o Jonathan cruzando nas mãos do goleiro Thiago Couto. O árbitro paralisa a partida para ver a condição de Lohan. A falta não foi marcada. A posse de bola é do Juventude, placar fechado, 0-0 DF Sul. Passe hoje mesmo na DF Sul Fiat, confira todas as vantagens e saia de carro novo. Miguel Ângelo Adame, o nosso camisa 2, está gostando desse início de jogo, Miguel? Postura do time tá boa, estou gostando de ver. Só realmente precisa ter atenção nessa bola aqui atrás, que o campo está difícil aí, a bola pode escapar fácil aí. Triques Ferro e Aço, produtos e serviços ligados ao aço, fone 21087700, anunciando sempre o torcedor camisa 12 nas nossas transmissões. Domina a bola o Juventude com Alan Ruxo, o Alan pra Zé Marcos ainda no campo de retaguarda, faz o passe na direita para Danilo Bosa. O Bosa carrega, faz a jogada lá do lado direito agora com o Reginaldo para Danilo Bosa. Bosa entregando bola com Zé Marcos aqui pelo lado esquerdo em frente à grande área de defesa. Empurra a bola do lado canhoto na linha média com David marcado pelo Felipe Matheus, faz a bola chegar no centro agora no Jean para a direita com Bosa. Bosa domina, aproxima-se da faixa central do gramado, lá vai o time do Juventude. O passe sendo feito para Jadson carrega na entrada do campo de ataque, deixa no grande círculo, volta a bola aqui do lado esquerdo então com Zé Marcos carregando, soltando para o David, volta no Zé Marcos na linha média do campo, entrega no grande círculo para Jean Irmer, entregando também de primeira, de pé em pé ali no Bosa na direita, já rolando para Reginaldo para Bosa carregando, soltando no meio, deixando a bola para Vini Paulista, recomeça o jogo com o Jean no campo de zaga, limpa a marcação do Lohan, faz o passe com o Tite lá pelo lado direito, entregou por dentro agora para Jadson, chegou, queimou fora Matheus Maciel. É uma jogada trabalhada pelo lado direito, chega no Tite, faz o passe para o Jadson, aí o Jadson ele já gira finalizando, procurando o lado direito do goleiro Gustavo, a bola foi para fora, foi rasteira, forte. Gustavo vai com calma, tranquilidade, cobrar o tiro de meta. 0-0 no estádio Alfredo Jaconi para Malhas Ferju. Andra Telecom, internet rápida de verdade, atendimento de qualidade aqui mesmo de Caxias. Acesse andra.net.br e contrate a melhor opção para você ou para sua empresa. WhatsApp 981388406. Levanta a bola o Criciúma, recupera o Ju, fica para Zé Marcos na disputa, ele ganha bonito no primeiro momento, depois ele vai na segunda vez e bate contra Lohan, insiste Zé Marcos, vem Felipe Matheus, sobra a bola para David cai, pede falta, marca o árbitro. Linha central, mas foi aqui desse lado, Muki. Saiu faísca na disputa do Zé Marcos, aos trancos e barrancos ele foi ganhando. A bola sobrou para o David, foi parado com falta pelo Arilson. Felipe Matheus caiu no gramado, pediu falta em cima dele, mas a arbitragem assinalou poste de bola para o Juventude. 0-0 no Alfredo Jaconi, Serra Cláudia. Trilegal, tio, sua vida muito mais trilegal. Alô, Tatu! Aquele abraço! Domina a bola o time do Juventude no campo de defesa pelo lado esquerdo, agora com Zé Marcos. Zé Marcos tentou no contrapé do David da hora e a bola está fora do campo lateral para a equipe do Criciúma no campo de retaguarda. Ferramentas Gerais, aproveite o festival de aniversário da Ferramentas Gerais. Ferramentas Gerais marca, e quando marca o Brasil, confere! 21,5, primeiro tempo no Jaconi, Série B, 30ª rodada, Juventude 0, Criciúma também. Daqui a pouco, às 5 horas da tarde, a bola vai rolar no interior paulista pela Série B. No Brinco de Ouro tem Guarani e Novo Horizontino, e no Novelli Júnior tem Ituano e Botafogo de Ribeirão Preto. Cai a bola para o Ju no meio campo agora com Jean para Jadson pelo lado direito, tenta a bola longa para Reginaldo lá na ponta direita, ele vai tentar chegar antes e corta Helder. Tênis Fila a partir de R$ 179,90 e travesseiro Altenburg por R$ 19,90, só nas malhas Ferju, o melhor paradouro de compras de Santa Catarina. BR-101, acesso norte de Imbituba. Bola dominada agora com a equipe do Juventude, domina Alan Ruschel no meio campo, deixa na direita agora para Bosa foge para o ataque, entrega a bola para Reginaldo de primeira para o Tite lá na ponta direita, vai contra a marcação, ganhou o Tite, levou na lateral da grande área, furou o zagueiro, a bola sobrou, afasta, manda a bola para fora, Rodrigo na linha de lado, lateral pro Ju lá do lado direito.
Supermercados Andreaça para toda a família. O Juventude segue no ataque, insiste. Tite ganhou do primeiro, dançou com o segundo, carregou, lá vai ele, dois nele. Tite chega, domina, faz o passe, bate contra a defesa, ganha arremesso. A de Ferro Reciclagem de Metais compra sua sucata, ligue 54 30 22 34 00. O Juventude vem, Jean com Alan Ruxo, meia esquerda para David, dominou David da hora, pedalou, levou no pé direito, cruzou na boca do gol, corta a zaga, fica a bola, golpeia de cabeça ali o zagueirão, o Rodrigo, e a bola tá fora do campo em arremesso sobre a equipe do Juventude pela ponta esquerda. 23 minutos, eu disse 23, tá sentindo alguma coisa aí o goleiro Gustavo. É que ele se chocou com 33, o Alisson Maia, o zagueiro da equipe do Criciúma, após o cruzamento do David da hora, um cruzamento perigoso, e aí teve que afastar o zagueiro do Criciúma, o goleiro foi ali, acabou se chocando, agora sente, mas olha só, Gilberto, claramente ele está fazendo aquela serinha ainda no primeiro tempo. É lateral para o Juventude no ataque, lado esquerdo para a Unimed, e o goleiro será atendido no gramado. Unimed, conte com a maior rede de médicos da região e do país. 23 minutos e 40, Baumgarten. É um equilíbrio, né? Com poucas finalizações, o Criciúma aos 8 com o Jonathan, o Juventude com o Jadson. Em termos de finalizações, de criação, de lucidez do meio para frente, o jogo não é tão empolgante. Agora ele é corrido, ele é disputado, repito, o gramado está molhado, escorregadio, não é bola para ficar jogando com o goleiro. Há um suposto espelhamento, certamente, o Juventude e o Criciúma sem a bola no 4-4-2 e com a bola, dois extremas e um centroavante. O do Criciúma é o Marcelo Hermes pelo lado esquerdo, que sem a bola joga lá quase como um terceiro volante pelo lado esquerdo, dificultando a passagem do Reginaldo. E aqui, por parte do Juventude, o David da hora encontra um certo probleminha. Tem que cuidar o lado direito aqui, o Jonathan passa toda hora, o lado forte do Criciúma é o lado direito com o lateral Jonathan. Até agora, o 0-0, um equilíbrio no placar, um jogo difícil e que precisa muita atenção, principalmente nessa questão do gramado escorregadio. Rafael Baumgarten para Eficiência Negócios Internacionais, na hora de importar ou exportar, conte com os melhores, fale com Eficiência Negócios Internacionais. Tentou lá do lado esquerdo, Juventude com o David, a bola acaba batendo nele por último, antes de sair pela linha de lado, e arremesso para a equipe do Criciúma cobrar no campo de defesa. Bale com Bale, a energia tá on. Essa é a Rádio Caxias. Passe hoje mesmo na DF Sulfite, confira todas as vantagens de sair de carro novo. O Juventude marca no campo de frente, bate na bola. O Zé Marcos disputa o Juventude lá com o Tite. Ela sobrou com o David pelo lado esquerdo, tentando para talhar, e na hora da devolução a bola fica para a defesa. Vai jogando o Criciúma com o Lohan. Lohan tenta o passe na frente, aí não consegue a jogada. O Marquinhos Gabriel, o Zé Marcos recua no goleiro Thiago Couto. Recomeça o jogo com a equipe alviverde, entregando aqui do lado esquerdo para o próprio Zé Marcos. O Zé Marcos tenta colocar no meio, fica aqui na faixa central tentando David da hora, retoma o time do Criciúma, vem junto Jean Irmer, toca e a bola vai para a linha de lado. Reduza custos de TI, aumente a segurança da sua empresa. Contrate servidor em nuvem com a Serra Cloud. Acesse serracloud.com.br. Economia e proteção em um só lugar. Alô, Terezinha Citon Sávi, está sempre ouvindo a Rádio Caxias. A dona Zenaide Jokoski também. A tia Neiva Dorin. A turma ouvindo a Caxias e torcendo pro Verdão. 26 minutos do primeiro tempo. Chega o Criciúma. Mas teve um strike aí, Muki. O Lohan chutou contra o rosto do Zé Marcos, impediu o cruzamento, mas acabou levando a pior. Cai no gramado Zé Marcos, está consciente, vai se levantando. É lateral no campo ofensivo para a equipe do Criciúma. 0-0 no Giacone, informou o Supermercados Andreaça. Trilegal, tchê, sua vida muito mais trilegal. 26 minutos. A bola do jogo rolando, a bola do jogo da Tecnofrio, equipamentos frigoríficos, tecnologia e qualidade conservando o seu produto. É lateral rente à esquina do campo. Bola devolvida para Jonathan, já entregando para Marquinhos Gabriel. Aperta a marcação o Ju. Rouba ou não rouba? Fica a bola com Marquinhos. Marquinhos retarda ali no meio. A bola do Maia. Maia levanta na direção da grande área. Felipe Matheus briga, corta de cabeça o Jean. Ela quica em frente ao Jadson. Sobra para o jogador Marcelo Hermes. Rolando para Marquinhos, entregando. Helder, ponta esquerda, cruzou, afasta a zaga, sobra na linha de lado e arremesso. No fim do jogo tem o lance Tangisa. Quer ganhar 15% de desconto na sua conta de luz sem investir nada? Entre em contato com a Tangisa e faça o seu cadastro. 54 3208 4100.
Vai na movimentação de jogada agora o time do Criciúma. Lá na ponta esquerda, a tentativa de bola de pé em pé, chegando ali atrás, onde está dominando, recomeçando o lance, o Tigre no campo intermediário. Já volta aqui na meiuca, a bola batida pelo Rodrigo, rebate Zé Marcos, sobra no meio com Gabriel Talhari. Talhari tenta ali na faixa central, engana a marcação, solta do lado esquerdo, deixa a bola agora com o Alan Ruschel, se desprende o Ju, vai pro câmbio de frente, soltou na ponta esquerda, bola com o David da hora, vai contra a marcação, bico da grande área, pedalou o David, tentou o passe, bate contra o zagueiro, retoma, sai jogando o Criciúma, depois tem falta de ataque do Alan Ruschel. A NC informa! Bola rolando pela Série A do Campeonato Brasileiro, partidas que iniciaram agora às 4 horas da tarde, Flamengo e Bahia no Maracanã e no Castelão, Fortaleza e Grêmio, os dois jogos no 0-0, a NC Urbanizadora. Visite o site e as redes sociais da NC Urbanizadora e acompanhe as novidades. Entre em contato com a imobiliária de sua preferência. Entra o Criciúma. Bola colocada aqui pela ponta direita. O toque de calcanha encontra o jogador do Juventude, o Alan Ruschel, jogando com o Zé Marcos. Zé Marcos toca a bola para fora pela linha de lado. No fim do jogo tem o craque KTO. O gauchão de futsal tem apoio da KTO. Te cadastra em KTO.com. A quadra é nossa. Felipe Matheus levantou. Marcelo Hermes de primeira para trás. Bate fraco. Fabinho, fica a bola pro Ju, tentou Tite na disputa, a bola cortada parcialmente, ficou naquele rali, vai sobrar pro Tite sair pelo lado direito, marcação tá junto, ele dribla, mas adiantando e aí acaba perdendo a bola, recomeça Arilson, faz o passe no campo de zaga, a bola agora com Rodrigo, Rodrigo domina, a observação é feita pelos marcadores do Juventude, mas não apertam, a bola vem aqui do lado com o Jonathan na direita, recuando pro goleiro Gustavo, remate, Esporte, Rua Vidal Negreiro 70, bairro Santa Catarina, fone 35 353566, dá o troféu pro craque KTO, domina ali no campo de defesa o time do Criciúma, bola do zagueiro Maia, joga com Gustavo, Gustavo empurrando bola para Rodrigo, Rodrigo devolvendo no goleiro Gustavo, Gustavo recomeça as ações com a equipe do Tigre, ali com Maia pelo lado esquerdo no bico da grande área voltando no Gustavo, os ouvintes participam, Christian Bergamin. É isso aí, o Leandro Tavares lá de Gravataí falou que hoje não tem Gravataí, hoje é aí no Jacone e dando seu palpite, 1-0. O Romário da Silva falando, estou ligado na Rádio Caxias. Retomou Juventude, tentou talhar em frente à grande área e afasta a rádio, afasta a zaga do Cristiano. Quem é que estava referindo aí, meu caro Cristiano? Era o Romário da Silva falando que está ligado na Rádio Caxias e pedindo, Giba, para te mandar um abraço para ele. Alô, Romário da Silva, aquele abraço, tamo junto, garoto. Domina o time do Criciúma no campo de retaguarda, a bola acaba saindo com o toque do jogador Jadson, é lateral pro Tigre cobrar. Elevar empilhadeiras, conte com nossa força, alugue-me empilhadeira, fone 3211-3219, 999-30-2435. Essa é a Rádio Caxias, sempre contigo. Ferramentas Gerais, aproveite o festival de aniversário da Ferramentas Gerais. Marque comigo e com as Ferramentas Gerais. Torcedor brasileiro, a bola está rolando e o tempo vai passando. Meia hora, 30 minutos do primeiro tempo aqui no Jacone, Campeonato Brasileiro, Série B, 30ª rodada. O placar está dizendo Juventude Criciúma 0-0 na Usada. Pela Série C do Campeonato Brasileiro, tem um jogo em andamento. São Bernardo e Brusque vão empatando em 0-0. E às 7 da noite tem Botafogo da Paraíba contra a Volta Redonda. Foge pro campo de frente o Criciúma, Felipe Matheus tenta o lançamento pro Fabinho lá do lado esquerdo, empurrando pro Helder, cruzamento feito, golpe de cabeça na rede do lado de fora do Marquinhos Gabriel. Que bola perigosa, Bruno Muki! Uma chegada rápida, um contra-ataque puxado pelo Hermes, o Marcelo Hermes abriu o cruzamento feito nas costas do Zé Marcos para Marquinhos Gabriel. Ele desviou de cabeça, o Thiago Couto recolheu os braços, ela balançou a rede, mas pelo lado de fora chegou com perigo o Criciúma, 0-0 de ferro. Calça de moletom Malvi por R$ 59,90 e Havaiana tradicional por R$ 14,90, só nas malhas Ferju, o melhor paradouro de compras de Santa Catarina.
BR-101, acesso norte de Imbituba. Vem a bola agora com a equipe do Criciúma no campo de zaga. A disputa é feita aqui na faixa central. Marquinhos Gabriel chega também. Vini chega também. Jadson ganha. Marquinhos Gabriel tenta o lançamento nas costas da zaga, mas o Thiago Couto chega antes do Lohan e já bota a bola rolando ali para Jadson no campo de defesa. Jadson domina na faixa central, soltando do lado esquerdo para David. Da hora vai garoto, vai David. Pedala contra a marcação, chegou em frente à grande área, tentou o passe, tabelou com o zagueiro, caiu na risca da grande área. Eu fiquei com muitas dúvidas, o torcedor chiou, o juiz estava pertinho, não deu nada. O Juventude segue atacando pelo lado esquerdo com o Talheres, chegou queimando de fora. Cata firme, Gustavo, eu quero te ouvir, hein, Matheus. O ataque com o David da hora, ele recebe no lado esquerdo e aí vai passando pelos marcadores. Para mim, teve um toque, mas ele acaba caindo, o árbitro nada marcou. Depois a bola sobra no lado esquerdo, o Talheres faz um cruzamento, aquele cruzamento perigoso. Ninguém conseguiu encostar na bola, o goleiro fez a defesa, 0-0 no Jacone Unimed. Supermercados Andreassa para toda a família, 33 minutos. A TV não deu o replay do lance, que foi duvidoso, né? Domina aqui na faixa central, Criciúma aperta na marcação, Vini Paulista, bola sobra para o Tigre. E vem para Jonathan aqui do lado direito de zaga, entregando bola com o Rodrigo. Agora para Felipe Matheus, aperta a marcação o Jean Irmer. Felipe Matheus fugiu do Jean Irmer e vem trazendo o jogo pela direita. Tenta a bola para Jonathan pela ponta, tá livre. Chegou do lado da grande área, rolou ali para a risca na entrada, o chute cruzado, rebate Bosa. Sobra a bola, Felipe Matheus vem junto na retomada. Boa, Vini Paulista. O árbitro marcou o quê, Bruno? Falta no Vini Paulista, porque ele conseguiu, mas teria o contra-ataque o Juventude, né? Pois é. Ficou parado o Jean, o árbitro nessa acabou indo mal, o Tite puxaria o contra-ataque. Mas a recuperação do Vini Paulista, incrível, chegou antes que o Felipe Matheus, que ajeitou o corpo na hora de chutar. O Vini desarmou ele, 0-0, poste bola para o Juventude, vale! 34 minutos, o jogo enroscado, jogo difícil para o Juventude, começa a crescer o time do Criciúma. Principalmente, vou falar de novo, o lado direito aqui, a passagem do Jonathan é forte. O David da hora está tendo a iniciativa do drible, mas não está levando vantagem sobre o Jonathan. E o Jonathan, quando vem para o apoio, ele traz problema para o setor esquerdo de defesa do Juventude. Atenção aqui desse lado, Gilberto Júnior, que o Criciúma começa a ter um pouquinho mais de lucidez aí na partida. Rafael Balgarten para Eficiência Negócios Internacionais. Na hora de importar ou exportar, conte com os melhores, fale com a Eficiência Negócios Internacionais. Domina o Juventude no campo de defesa com Jadson pela direita, procurando agora Reginaldo, já na linha ofensiva. Ele cai de costas para a marcação, o juiz marcou a falta, Matheus Maciel. Um rapa do Helder em cima do Reginaldo, que sofreu a falta. Então, falta marcada lado direito de ataque do Juventude para Malhas Ferju. De Ferro, reciclagem de metais, compra sua sucata. Ligue 54-30-22-34-00. Levanta a bola o Ju para o campo de frente, rebate a defesa, bola volta com Zé Marcos retoma, deixa para Alan Rusch o campo de defesa, bola para Bosa vira do lado direito, joga curta, bola para Jadson dominando ainda ele, fazendo passe, procurando o Tite, marcação tá junto, ele vai na disputa, a bola acaba ficando naquele sobe e desce, naquele perde, ganha. Aí tem falta do Ju no meio campo. Você aí ligadão comigo aqui no Futebol da Caxias Unimed, conte com a maior rede de médicos da região e do país. Agora veio vindo forte a neblina, hein? Ainda bem que ela tá passando, ela vai vindo e vai indo, né? Porque de vez em quando é um terror para enxergar o jogo. Domina a bola o time do Criciúma no campo de defesa. De Maia a Rodrigo. Rodrigo é marcado pelo Talhari. Talhari recuando a bola para o goleiro no Gustavo. Gustavo volta com Maia. Maia observado pelo Tite. Domina Maia. Maia recua para o goleiro Gustavo. Gustavo domina. Bale com Bale. A energia tá on. Um balezinho zero. Sabor tradicional aqui me servia demais, hein? Domina Gustavo. Gustavo na risca da grande área. Marcado pelo Talhari. Solta com Maia lá do lado esquerdo no fundo do campo. Tenta levantar para metade do gramado, o Criciúma vai na base de troca de passos, o Juventude aperta o nó da gravata, tenta a retomada ali com o Jadson, também vai junto o Vini, a bola mesmo assim chega aqui do lado direito, sai jogando o Rodrigo com a equipe do Criciúma, levantamento forte para Marcelo Bermes pela ponta esquerda, ele joga, entregando para Marquinhos Gabriel, lá na canhota já rolou para Helder para Marquinhos Gabriel, vai para o levantamento, prefere o passe para Marcelo Hermes, agora sim rolando para Felipe Matheus, entregando a batida, vem em cima da zaga. Volta, a bola está impedido, Lohan. Agora já está marcando a Fernanda Gomes Antunes.
a FIFA de Minas Gerais. E o Juventude sai rápido, vem no campo de frente, domina aqui Alan Ruggio pela esquerda, pede David, recebe David, dominou ainda David da hora, encarrega, rende a margem do campo, gira o corpo, vem com ela, entrega no campo de retaguarda, deixa a bola no Zé Marcos, recomeça o Ju no campo de retaguarda, passe hoje mesmo na DF Sul Fiat, confira todas as vantagens de sair de carro novo. Juventude tenta a saída. O Bosa entrega a bola para Reginaldo. Volta com Bosa. Bosa no campo de defesa. Rolando a bola atrás. Agora ali onde está dominando o time do Ju com o Jean. Jean tentando lançar para o Alan Ruggio pela meia esquerda. Saiu um chapéu na marcação, mas foi lateral. Jogou curto para Jadson. Tentou na ponta para Tite na direita. Lá vai ele. Dominou. Cruzou na boca do gol. Afasta a defesa do Criciúma. Vai tentar aqui David. A bola não tinha saído, mas aí armaram um ataque para o Ju. A bola ficou para Vini Paulista. Meia esquerda rolando para Alan Ruschel, para Talhari, tentou dar disputa na frente, o Ju aperta a marcação, fica com a bola, Arilson manda pro meio campo, ela volta com Zé Marcos, Juventude começa a jogar mais no campo do Criciúma, a bola pelo lado esquerdo agora para Tite, domina, ele vai contra a marcação, pedalou Tite na ponta canhota, dominou, tentou pro David no bico da grandeira, tenta devolução, vai o Tite, chega que tá subindo o pano já a meia hora lá, hein, Matheus Maciel? É, porque o Tite faz o passe pro David da hora e passa para receber. Aí ele está na frente quando o David da hora faz o passe. Impedimento marcado na defesa, lado direito. Placar é 0-0 no estádio Alfredo Jaconi para Di Ferro. Gilberto, uma colocação tática de posicionamento, né? Pode inverter um pouquinho, está muito bem marcado aqui o David da hora, que o Jonathan é bom lateral e tem uma boa cobertura do Rodrigo. Inverte um pouco o Tite e o David da hora. Troca de lado um pouquinho para confundir a marcação. Juventude está encaixado e o Criciúma não veio só para se defender, não baixa a linha e deixa o Juventude atacar, não. Juventude, por mais que o Juventude tenha mais posse de bola, o Criciúma também adianta um pouquinho a sua marcação. O Criciúma veio para jogar, então tem que inverter um pouquinho, bota o Tite aqui no lado esquerdo, o David da hora do outro lado e pode mandar aquecer o Nenê, né? Sem dúvida nenhuma, o Nenê vai aquecendo para entrar no intervalo já, né? O Rafael Balgarten fala para Eficiência Negócios Internacionais, na hora de importar ou exportar, conte com os melhores, fale com Eficiência Negócios Internacionais. Domina a bola agora o time do Criciúma no campo de defesa, sai jogando, dominando bola o Tigre. E com a Serra Cláudio você protege a sua empresa contra qualquer imprevisto. O melhor backup em nuvem é daqui. Acesse serracloud.com.br e mantenha sua empresa segura. Parado o jogo, marcada uma falta para o Criciúma aqui no meio campo, Muki. E aí o Vini ficou irritado, o Alan Ruschel também, porque foi uma disputa de bola e aí acabou caindo o jogador do Criciúma. O Juventude teria o contra-ataque. Quando o Juventude estava indo para o contra-ataque, o árbitro da partida, André Luiz Policarpo Bento, assinalou a falta. Agora ele vai conversar com o Thiago Carpini, técnico do Juventude. Chama também o pessoal do banco de reservas, o Stefano, o Alex Lessa, preparador de goleiros. O pessoal não gostou da marcação da falta, mas o árbitro assinalou. Entrada do campo ofensivo dura para a comissão técnica do Juventude, Trilegal Tchê. Trilegal Tchê, sua vida muito mais Trilegal. Miguel Ângelo Adames, primeiro tempo, hein, Miguel? Não sei se o Juventude caiu de produção, se o adversário entendeu o jogo e tá anulando, mas realmente caímos de produção aí e o jogo está mais equilibrado do que estava no início. Miguel Adame, o torcedor, camisa 12 de Triquês, ferro e aço, produtos e serviços ligados ao aço, fone 21087700. 40, quarentinha do primeiro tempo, ninguém é de ninguém. Vai bater na bola agora o zagueiro Rodrigo, levantando tudo lá para a ponta esquerda. Vai sair da grande área o goleiro Thiago Couto, ali no limite da área para dominar. Ele entrega pelo lado esquerdo para Alan Ruschel. Alan Ruschel domou a criatura aqui pela canhota no campo de zaga. Tentou lançamento para Talhari, é muito forte. Aí o goleiro Gustavo protege, mas a bola mesmo assim sairia em tiro de meta para a equipe do Tigre cobrar. A bola do jogo é da Tecnofrio, equipamentos frigoríficos, tecnologia e qualidade conservando o seu produto. No fim do jogo tem o lance Tangisa, quer ganhar 15% de desconto na sua conta de luz sem investir nada? Entre em contato com a Tangisa e faça seu cadastro no 54-3208-4100. Domina o Ju na faixa central, tenta Geirmer, tinha gente para roubar, ninguém gritou, ele até pede desculpas. Agora vai no meio tentando a retomada ali, o Talhari, o juiz marca, falta, Matheus. É, a falta do Talhari em cima do Felipe Matheus, que tinha o controle da bola,
E ele acabou caindo, o Talhari empurrou ele, falta defensiva para o Criciúma, 0-0 para Trilegalti. O craque do jogo é o craque KTO, o gaúchão de futsal tem apoio da KTO, te cadastre em KTO.com, a quadra é nossa. Daqui a pouco tem o intervalo de jogo que terá o comando do Matheus Maciel para repercutir este primeiro tempo, por enquanto difícil, por enquanto trancado, por enquanto fechado, por enquanto com ninguém tendo a chance de abrir o marcador. O Ju teve um gol nos primeiros segundos, mas corretamente anulado. Chega o Criciúma pela esquerda, dá o combate à defesa, mas aí devolve a bola para a equipe do Criciúma, que recomeça no meio campo. O toque, tá parado o jogo, marcada a falta lá na ponta esquerda. Foi falta do Zé Marcos, ele tentou dar um calcanhar e aí ele presenteou o jogador do Criciúma, o Lohan, com a posse da bola. Na sequência ele empurrou o Lohan, que recuou, houve o desarme, mas a falta está marcada, lado esquerdo, cabe o levantamento para a área, a torcida não gosta, mas o Zé Marcos cometeu a falta, bola parada para o Tigre. Remarte Esporte, o Avidal Negreiro 70, bairro Santa Catarina, fone 35353566, dá o troféu pro craque do jogo. O nosso plantão sempre informando para a NC Urbanizadora. Aí você que quer dar conforto e segurança para sua família, visite e surpreenda-se com os condomínios fechados da NC Urbanizadora. É falta para a equipe do Criciúma lá pela ponta esquerda. Marquinhos Gabriel e Felipe Matheus. Felipe Matheus no pé esquerdo. Aliás, Felipe Matheus no pé direito, Marquinhos Gabriel no pé esquerdo. Vai pintar levantamento na grande área do Thiago Couto. Toda atenção, galera alviverde. Marquinhos ou Felipe? Felipe Matheus ou Marquinhos? Autorização. Vai Marquinhos Gabriel. Pé esquerdo, levantamento feito, primeiro poste, um desvio parcial, mas com falta de ataque. O Alisson Maia empurrou, acabou atropelando o Reginaldo. Falta marcada, Thiago Couto vai cobrar. A neblina, ela vai e volta, Gilberto, mas uma certeza acontece. Se tivesse o Léo Simão Holanda pitando por aqui, o jogo seria paralisado. Aquele árbitro de Juventude, Vila Nova, 0-0 no Giacone, informou Unimed. Ferramentas Gerais, aproveite o festival de aniversário da Ferramentas Gerais. Ferramentas Gerais marca. E quando marca, o Brasil confere. 44 minutos, primeiro tempo no Giacone. Placar de 0, Juventude 0 também para a equipe do Criciúma. E amanhã, dois jogos finalizam a 30ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Às 13h45 tem Vila Nova e Chapecoense. E às 18 horas tem Ceará e Atlético Goianiense. Tenta o Criciúma, bola longa no comando, está impedido. Marquinhos Gabriel sobe o pano, marcado impedimento. Chinelo Mormai por R$34,90 e camiseta capa ou fila por R$49,90. Só nas malhas Verju, o melhor paradouro de compras de Santa Catarina. BR-101, acesso norte de Imbituba. Movimenta-se o Juventude então com Bosa, Bosa para Vini, Vini Paulista, deixando para Zé Marcos, Zé Marcos para Danilo Bosa, 45 minutos, vai subir a placa, tem que ser pelo menos 6, 7 minutos, né? Vamos ver? 8, é isso aí, não tem como ser menos. Só no gol revisado foi quase 6 minutos. Domina a bola o time do Juventude com o goleiro Thiago Couto. Vamos aos 53, já estamos com 45 minutos. Domina pela direita, Tite. Tite faz o passe para Jadson. Jadson carrega pela direita, tenta o levantamento no comando. É muito forte, vai direto lá no goleiro Gustavo. Aperta a marcação, Gabriel Talhari. Aí o Gustavo segura para então repor a bola em jogo. Supermercados Andressa para toda a família. Domina pela esquerda ali, Maia. Maia rolando com Helder. Aperta a marcação, Juventude. Bola para Maia na grande área, ele manda para o campo interior. Intermediário responde, Vini Paulista, ela passa do Jean, tenta lá do lado, Jadson para Jean, tentou voltar para o Jadson, toca direto na bola para fora, para a linha de lado, arremesso para o Criciúma cobrar. A de Ferro, reciclagem de metais, compra sua sucata, ligue 54-3022-3400, 46 minutos de partida, primeiro tempo de jogo, ninguém é de ninguém no Giacone, placar fechado para a Juventude Criciúma. Tentativa de bola na faixa central, o Criciúma tenta, o Juventude retoma, Alan Ruschel lá do lado direito, entrega a bola no contrapé, mas buscou o jogador Reginaldo, deu para Jadson, Jadson carrega na entrada do campo de frente, volta para Reginaldo, ele carrega, faz o passe por dentro, tenta devolução, tenta tapela com o adversário, não consegue, sai a bola então com o Criciúma, vai pelo meio campo, a bola de Fabinho, ligação na ponta esquerda, bola para Lohan, dominou, é marcado, tenta achar algum espaço.
faz o passe atrás então para Marcelo Hermes, recomeça com o Helder na faixa central do gramado, rolando no meio para Felipe Matheus, devolvendo na ponta para Marcelo Hermes. Hermes volta o jogo ali onde está Helder. Helder para Arilson. Arilson tentando para Marquinhos Gabriel, devolvendo no campo de zaga. Unimed, conte com a maior rede de médicos da região e do país. Tenta o Criciúma. Lá do lado esquerdo, câmbio de frente. Aí o cara bateu mal na bola, ela vai direto para a linha de lado. É lateral para a equipe do Juventude cobrar. Bale com Bale, a energia está on. 47 minutos, mais 6 ainda neste primeiro tempo. Está 0-0, Juventude Criciúma, 30ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série B 2023. Juventude Criciúma na disputa pelo acesso. Vem lateral para o Juventude pela direita agora Reginaldo. Reginaldo procura os seus companheiros à frente. O Jadson volta para Reginaldo. Antes aperta a marcação. A bola volta lá atrás no Bosa. Bosa recuando para o goleiro. Deixa no Thiago Couto. Thiago Couto já para Zé Marcos aqui pela esquerda. Entrega a bola para David. Vem buscar o jogo no campo de defesa. David da hora vem carregando a marcação do Marquinhos Gabriel. Vai, ele arrasta. Leva na ponta. Chega junto dele Jonathan e toca na bola para linha de lado. Passe hoje mesmo na DF Sul Fiat, confira todas as vantagens e saia de carro novo. Daqui a pouco tem o intervalo de jogo. Estamos nos 48 mais 5 ainda para jogar no primeiro tempo. Bola no meio campo para Jean Irmer. Falta, o árbitro marca, falta do Lohan, Matheus. Isso aí, falta do Lohan em cima do Jean Irmer. Uma falta ofensiva para o Juventude, lado esquerdo. A falta então em cima do jogador Alviverde. Falta boa, Gilberto, nesse finalzinho de primeiro tempo. Placar 0-0 para de Ferro. Antes da falta, os jogadores reservas, metade deles estão aquecendo, entre eles o Nenê. Antes do Nenê começar o aquecimento, ele teve que cumprimentar um por um dos pequenos, das crianças que estão por ali, estenderam a mão para o ídolo do futebol cumprimentar. O Juventude tem chance na bola parada aqui pela meia esquerda. Ajeita Reginaldo. Reginaldo e Alan Ruschel. Reginaldo no pé direito, Alan Ruschel no pé esquerdo. Ambos indicando um levantamento que vai ser feito. A bola dormindo na intermediária pela canhota. Autorização para Alan Ruschel. Pé esquerdo, cruzamento feito no segundo poste. O golpe de cabeça afasta a zaga. Vai voltar a bola pelo lado direito. Insiste o time do Juventude. Domina a bola Jadson. Jadson engana a marcação. Tenta o passe, a bola contra a marcação, voltou para Jadson, esticou na grande área para Bosa no fundão, afasta a defesa para escanteio, Matheus. É, um ataque do Juventude pelo lado direito e o árbitro da partida já está anulando o lance quando chega no Bosa a bola, mas tinha participação da defesa com o Zé Marcos no ataque, fazendo uma jogada de letra e chega no Bosa, está à frente. Impedimento marcado, Gilberto Júnior, o placar aqui no estádio Alfredo Jaconi é 0-0 para Trilegalti. Internet rápida de qualidade, atendimento, estava bem pedido, estava bem à frente. Internet rápida de verdade, atendimento de qualidade aqui mesmo de Caxias, acesse andra.net.br e contrate a melhor opção para você ou para sua empresa. Vamos chegando aos 50 minutos, mais 3 de futebol. Mais 3 de futebol. Tenta pelo lado esquerdo de ataque a equipe do Criciúma. O Juventude se fecha e recupera. Bola para Tite, tentando para Talhari, rebate a defesa. Ela sobra ainda no meio campo. Vai na disputa. Bola foi tocada. Lá pelo lado acaba saindo. A inversão é feita. O levantamento no comando. A proteção é feita. O goleiro Gustavo toca na bola. Em algum momento eu me perdi da bola. É lateral para a equipe do Juventude aqui do lado esquerdo. Alan Ruschel na cobrança. Meu, tem horas que fica punk o negócio. Domina aqui Alan Ruschel voltando com Zé Marcos. Zé Marcos agora empurrando bola para Danilo Bosa. Bosa para Jean Irmer, 50 minutos e 40. O Jean dominou, ainda ele olhou lá para o lado direito, mas fez um passe curto, deixou a bola para o Bosa. Bosa para Jean, colocando na frente agora na disputa, onde está tentando chegar o jogador Tite. Ela volta no meio campo ainda com Jadson. Jadson recomeça lá do meio campo até a área, na meia lua, deixando para o goleiro. Alô, Jussemar Dalberto, o cabecinha, tamo junto. Domina a bola aqui a equipe do Juventude e vem com Zé Marcos. Zé Marcos para Jean, antes do grande círculo, solta do lado direito, deixa a bola com o Danilo Bosa, sobe para o ataque, empurra a bola onde está chegando o Reginaldo, volta para Bosa, rolando pelo meio, a bola sobra para Vini Paulista, entregando aqui pelo lado esquerdo para Zé Marcos. Zé Marcos para David, David para Zé Marcos. 51 vai ao 53 do primeiro tempo. Ele empurra a bola para o Alan Ruschel, volta para Zé Marcos.
Marcos. Zé Marcos carrega, joga curto, bola para Vini Paulista, entrega do lado direito agora para tentativa na subida do jogador Danilo Bosa, rolando na frente, tenta o Juventude na entrada da grande área, corta a defesa. Domina lá o time do Criciúma, o Juventude aperta a marcação no campo adversário. O Criciúma tenta sair do Juventude e fecha as comportas lá no campo deles mesmo. Bola tocada para fora, arremesso para o Criciúma. 51, quase 52. Reta final deste que é o primeiro tempo. Placar de 0-0 para Juventude e Criciúma no Jacone na 30ª rodada da Série B. Domina a bola agora Arilson. Juventude aperta, Arilson domina. Volta o jogo com Maia. Bico da grande área. Enrola a bola para o goleiro Gustavo. Observado a distância por Talhari. Ele deixa a bola para Rodrigo aqui pelo lado direito de defesa. Levanta para o campo de frente procurando o Lohan. Um golpe de cabeça. Fica a bola para Bosa. Recua para Thiago Couto, bate na bola no pé do Fabinho, Fabinho tenta o lance, vem na recuperação Juventude, sobra a bola com Alan Ruschel, tenta o levantamento no comando, o Tite vai chegar junto com o zagueiro que toca a bola para a linha lateral e arremesso para a equipe do Juventude, cobrado pelo lado esquerdo, Juventude no campo de frente, Trilegal de sua vida, muito mais Trilegal, 52 minutos e 40, reta final do primeiro tempo. Vai na bola Alan Ruschel, entrega a bola aqui no meio campo com Vini Paulista, é o último ataque da primeira etapa, rola no corredor central para Danilo Bosa no grande círculo, vai fugir pelo lado direito pedindo bola, está Reginaldo para ele o passe, e Reginaldo é marcado, 53 minutos, o juiz olhou para o relógio, apontou o centro do campo apitando e determinando o final do primeiro tempo, o placar está dizendo, Juventude 0, Criciúma também 0, é intervalo de jogo com Matheus Maciel. Vamos juntos, Gilberto Júnior, ouvintes da Rádio Caxias, 4 horas e 26 minutos. Este primeiro tempo aqui no estádio Alfredo Jaconi, 0 para a Juventude, 0 para a Criciúma. E a saída pelo lado do Ju, Bruno Muki. Uma saída tranquila, alguns jogadores conversaram com o trio de arbitragem, mas nenhuma reclamação. Grupo de atletas deixando o gramado. Quem vai atender a televisão é o Gabriel Talhari. E pelo lado do Criciúma, Matheus. Isso aí, o Criciúma, uma saída também tranquila deste primeiro tempo, Bruno Muki. Daqui a pouquinho já informo quem vai falar para a TV pelo lado do Criciúma. Mas todos os jogadores, né? A maioria dos jogadores já deixando o gramado aqui do estádio Alfredo Jaconi pro segundo tempo. No ar aqui na Rádio Caxias, para a Ferramentas Gerais. Lohan tá falando, Matheus. Quem? Lohan do Criciúma. Disputado. Agora a gente vai ver e aproveitar os contra-ataques que nós estamos tendo. Caprichar um pouquinho mais, ver o que tem caso tem para falar pra gente caprichar um pouco e sair daqui pontuando, quem sabe, com a vitória para voltar pro G4. Aí o Lohan este falando, então. Vai chegar o Talhari agora, daqui a pouquinho, Matheus. Ok, então daqui a pouquinho o Talhari no teu comando, Gustavo Lousada, jogador do Juventude, o Talhari que participa daquele gol que acabou sendo anulado no comecinho do primeiro tempo, o jogador do Juventude. Este é o intervalo Talhari. De jogo aqui na Rádio Caxias, vamos lá com o Talhari. O Tite participou da jogada, mas aqui na hora do que ele estava olhando no VAR, eu perguntei pro quarto árbitro, ele falou que era um lance interpretativo, né, que era um lance interpretativo dentro de campo, então eu acho que se é um lance interpretativo, a decisão tinha que ser mantida dentro de campo. Infelizmente o VAR chamou, não sei como que estava lá, mas é o jogo que segue. A questão da neblina, acho que não atrapalha em nada, é um pouquinho da visibilidade, mas isso não atrapalha em nada. Ok, então, esse é o Talhari falando para a televisão, agora 4 horas e 28 minutos, no ar aqui na Rádio Caxias para Ferramentas Gerais, Eficiência, Negócios Internacionais, Triquês, Ferro e Aço, ANC Urbanizadora, Elevar Empilhadeiras, Remarte Esporte, KTO, Tangisa, Tecnofrio e também Ótica Martinato. Gustavo Lousada, atualiza aí a tabela de classificação, atualiza a posição do Ju e também do Criciúma nesta Série B do Campeonato Brasileiro para a ANC Urbanizadora. E você que quer dar conforto e segurança para a sua família, visite e surpreenda com os condomínios fechados da ANC Urbanizadora. E como é que está o Ju na tabela e o Criciúma, hein, Lousada? Bom, Matheus Maciel, nesse momento
momento não mudou nada na tabela de classificação. O Juventude, ele segue na quarta colocação, somando um ponto, chegando a 51 pontos. E o Criciúma segue na sexta colocação, também somando um ponto, chegando a 49. As duas equipes estão somando um ponto, mas não mudam aí as posições na tabela. O Ju segue em quarto e o Criciúma segue em sexto. 4 horas e 29 minutos e agora vamos com Rafael Balgarten, que vai falar para Eficiência Negócios Internacionais. Na hora de importar ou exportar, conte com os melhores. Fale com a Eficiência Negócios Internacionais. E este primeiro tempo, hein, Rafael Balgarten, o que que dá para falar, principalmente do Juventude e também desse lance, né, do começo de jogo, do começo do jogo, que não foi anulado. O Taliari até falou sobre um lance interpretativo. O que que dá para avaliar do primeiro tempo e também desse lance, Rafa? É, jogo duro. Começou o início, né, o início do Juventude foi muito bom. Aos 40 segundos teve o gol e realmente estava impedido porque o Tite participou, né, da jogada no cruzamento. O passe do Vini pro Jadson, o Jadson cruzou. E aí o Tite, né, estava na frente do goleiro, acabou atrapalhando o goleiro participando. Então estava realmente impedido, foi bem anulado, só que demorou muito, né? Não tem essa necessidade, eu falo isso, eu percebo aqui na imagem da televisão, já dava para ter uma prévia, né? O VAR demorou aí quase 6 minutos para decidir um impedimento e ainda ele não decidiu. Ele chamou o árbitro da partida para ver se o atacante do Juventude, o Tite, tinha feito parte da jogada e realmente ele participou. Foi bem anulado o gol do Juventude, mas aí dava a impressão que o Juventude iria atropelar e ia ter uma imposição técnica logo no início. Mas não foi isso que aconteceu. Um jogo equilibrado, um jogo bem disputado, num gramado molhado, né? A bola tá lisa, não é bola para recuar para goleiro. É tanto do Juventude quanto do Criciúma. É bola para espichar na bola longa para disputar a segunda bola lá na frente. Não pode correr esse risco. Primeiro tempo muito equilibrado, sem espaços para finalizar. Não foi um primeiro tempo empolgante em termos ofensivos. Neste Dia das Crianças, Kinder convida todos os adultos a surpreenderem de volta os pequenos que fazem parte de suas vidas com Kinder Ovo e Joy. Kinder, a surpresa de uma criança vale muito. Lado esquerdo de ataque do Criciúma. Então foi um primeiro tempo enroscado para o Juventude. Um primeiro tempo truncado, difícil. Onde ofensivamente não empolgou, nem por parte do Juventude e nem por parte do Criciúma. Justo o resultado, mas o Juventude tem a solução, que pode estar no banco de reservas. E agora no intervalo eu já entraria com o Nenê novamente e retiraria. Aí tu pode retirar o Tite, tu pode retirar um dos volantes, né? No caso aí até o Jean poderia sair, mas é um jogo muito pegado, né? Um dos volantes ou o Tite. Mas o Nenê tem que voltar para o intervalo, porque a coisa está enroscada para o Juventude nesse primeiro tempo. O que que você achou dessa defesa aí, da equipe do Criciúma? Eu digo da forma de se defender no lado esquerdo com o Helder e com o Hermes, e no lado direito o lateral, o Jonatas, que também está bem, né, Rafael Balgarten? Isso prejudicou o Juventude? É, dificultou porque o Criciúma, ele não veio só para se defender, ele marcou de forma, o movimento natural de defesa. Ah, o Criciúma baixou as linhas, baixou quando o Juventude estava atacando, não, e não era em todo momento. Então é um movimento natural de defesa, não quer dizer que o Criciúma não veio só para marcar, não. O Juventude praticamente espelhou o esquema, adiantou lá o Marcelo Hermes, que é o segundo lateral esquerdo, de um lado o Fabinho, de outro lado o Marcelo Hermes, Lohan centralizado, o Marquinhos Gabriel fazendo essa infiltração, sem a bola no 4-4-2 e com a bola no 4-3-3. Então soube se defender o Criciúma e também atacar, também incomodou um pouquinho o Juventude. Tanto que podem observar, tanto o Juventude quanto o Criciúma, quando estão sem a bola, procuram colocar 5-6 jogadores no seu campo de ataque, marcando a saída de bola do adversário. Isso mostra uma maneira semelhante de jogar. Taticamente estão parecidos e a mecânica de jogo dos dois também está parecida. Por isso é um jogo parelho. Pode observar, o Criciúma não se defende só recuando e botando as linhas lá embaixo. Em muitos momentos, quando o Juventude vai sair jogando, o Criciúma tem 5-6 jogadores no seu campo de ataque. Então é um jogo que realmente tá difícil para o Juventude. Teve uma atuação apenas razoável nesse primeiro tempo, o Alviverde. Matheus, eu já colocaria o Nenê agora no intervalo, porque é jogo de detalhe. Detalhe é uma bola parada, detalhe é um escanteio bem cobrado. Então eu já colocaria no intervalo já o Nenê.
Sem medo, sem medo. Ok, então, Rafael Balgarten, ele que é o Nenê em campo. Daqui a pouquinho vamos pegar também a fala do camisa 12. Vai lá, Bruno Muki. Teve... Todo mundo acertou aqui no chute do meio de campo. O Pablo tinha combinado comigo. Se eu fizer, eu vou no microfone e vou falar. Repete o que tu falou. É, um beijo pra Vivi, eu amo muito ela. Tamo junto aí. Eu tenho mais gol aqui no Jaconi que o Luizito Soares, hein? Valeu, Pablo. Gurizada aqui. E o doutor Francisco Michelin, filho, também fez, Matheus. Todo mundo nesse intervalo aí acertou. Coisa boa, que bom, que bom. Agora 4 horas e 34 minutos no ar aqui na Rádio Caxias para Ferramentas Gerais. Aproveite o festival de aniversário da Ferramentas Gerais. Também Triguês, Ferro e Aço, produtos e serviços ligados ao aço. Telefone 2108-7700. No ar também para o internauta Elevar Empilhadeiras. Conte com nossa força. E que vai participando pelo WhatsApp também, YouTube da Rádio Caxias, Christian Bergamin. É isso aí, Matheus Maciel, e a nossa audiência melhor que tem aqui, ó, internacional, participação internacional do Sandro Stecanella, escutando a Caxias aqui do Seminole Hard Rock Hotel Hollywood. Será que tá bom esse meu inglês, Matheus? Lá na Flórida, Estados Unidos. Vamos, Ju, Ju, 2-0. Aqui a Terezinha Sávia assistindo da praia pelo YouTube da Rádio Caxias, com os filhos, não, os filhos Wagner Sávi, Fábio Sávi e as noras estão aí no estádio Alfredo Jaconi. Um abraço, Terezinha, também um abraço pro palhaço Tonho, que está de aniversário, o Thiago Coelho aí concordando com o Rafael Balgarten, tem que botar o Nenê. Também o Adilson, o Anderson, bastante gente participando conosco aqui, Matheus Maciel. Tá certo, Christian Bergamin. E estamos no ar aqui na Rádio Agora, 36 minutos, 4h36 para Triquês Ferro e Aço, produtos e serviços ligados ao aço. Telefone 2108-7700. O Triquês Ferro e Aço sempre com o torcedor camisa 12. Hoje, Miguel Ângelo Adami. Bom, Miguel, o que está achando, hein, desse jogo? E se você também concorda com o Rafael Balgarten, tem que entrar o Nenê? Fui eu que dei as dicas aqui para o Balgarten. Ah, fazer esse comentário antes aí. É, sem dúvida nenhuma, o toque diferencial é um lance, cara. Um ou outro lance que ele vai fazer a diferença. E o bom dele entrar agora no intervalo, vai ser justamente que ele vai entrar, né, não vai estar com o pessoal, não vai estar com aquela rotação alta, né? Ele vai entrar começando o jogo de novo, então é o momento certo para ele entrar. Certamente o Carpini tem essa visão e vai botar ele no segundo tempo, no início já. No ar aqui na Rádio Caxias para Remarte Esporte, Rua Vidal Negreiro, 70, bairro Santa Catarina. Telefone 35 35 35 66. Gauchão de futsal é com a KTO. Entra lá em kto.com e te cadastra. KTO, a quadra é nossa, também para Tangisa. Quer ganhar 15% de desconto na sua conta de luz sem investir em nada? Entre em contato com a Tangisa e faça seu cadastro. 3208-4100 e WhatsApp 549-9942-4100. Tecnofrio, equipamentos frigoríficos, tecnologia e qualidade, conservando o seu futuro. Rafael Balgarten, você já falou, né, dessa entrada do Nenê. Tiraria um dos atacantes, Rafael Balgarten, ou alguém do meio de campo? Acredito que seria o ataque. Como é que você também está vendo esse ataque do Juventude, hein? É, em outros momentos o Carpini poderia também tirar um volante, mas no jogo de hoje está pegadinho, está bem encaixada a marcação, está um jogo difícil, não retiraria um dos volantes, tiraria o Tite, né? Que não fez um mau primeiro tempo, mas aí que nós vamos entrar. Nos três setores, né, que o Juventude tem defesa, meio ataque, o que vem, né, claudicando ultimamente, que não passa tanta confiança, não nos últimos dois jogos, porque contra a CRB e contra a Avaí o ataque foi bem, os atacantes fizeram gol. Hoje teve uma finalização do Taliari, aos 32 minutos, foi o único atacante que finalizou. O David da Hora está tendo dificuldade por passar aqui pelo Jonathan e pelo Rodrigo, que faz bem a cobertura. O Tite faz os dribles, mas lá em cima da linha lateral do lado direito, não tem verticalidade, não tem produtividade esses dribles do Tite, tem que ser na vertical procurando o gol. Então, claro, tem que ser mais efetivos, mais participativos esses dois extremos. E também o Carpini poderia auxiliá-los, estão muito encaixados na marcação.
tanto o Helder quanto o Jonathan estão dando conta do Tite e do David da hora. Os dois extremos do Juventude. Inverte o lado. Traz o Tite para o outro lado, bota o David da hora lá na direita para confundir um pouquinho essa marcação, para ter um duelo diferente. Porque a marcação está bem encaixadinha do lado do Criciúma. O jogo está difícil, está truncado para o Juventude, eu repito isso. É bom lembrar. Então vai ter que tirar um coelho da cartola. Esse coelho pode ser o Nenê. Na bola parada, é detalhe. Hoje é jogo para ganhar, de repente, de 1-0 é goleada. 1-0 é goleada. Como falou o nosso camisa 12, o Adami. É goleada. Agora, o Nenê numa bola parada pode resolver. O Nenê numa enfiada de bola para a velocidade do David da hora ou do Talhari pode resolver. No escanteio para um cabeceio do Bosa, pode resolver. Não dá para abrir mão da qualidade, do talento do Nenê agora, já nos 45 minutos finais, que eu digo, é no início do segundo tempo, realmente, que ele entra na mesma rotação que os demais, que estão frio. Depois vai colocar o Nenê com 20, 30 minutos, e aí vai entrar frio, a rotação do jogo já está outra, a temperatura do jogo é outra, o Nenê é um pouquinho receoso. Eu já colocaria agora no intervalo. Tem que arriscar, o Juventude tem que buscar. Pode pecar por tentar, não pecar por omissão. É isso aí, Rafael Bolgar, tem agora o intervalo de jogo. É 4 horas e 40 minutos, uma neblina, uma chuva fina, né, Bruno Mucchi, aqui no gramado do estádio Alfredo Jaconi, uma chuva fina. O goleiro do Criciúma volta ao gramado, então, para esse segundo tempo. O goleiro do Tigre, o Gustavo, está já aquecendo, do Ju ainda não. Criciúma voltando também para o segundo tempo, daqui a pouco a gente confirma. Temos uma boa notícia para o Gilberto, né? A neblina vai dissipar, mas temos uma má notícia para nós, né, Matheus? Começou a chuviscar. É, tem que pegar a capa. E olha, Muki, que eu aproveitei a fala do Balgarto, vim aqui, tirei o colete, peguei uma jaqueta, coloquei, agora vou ter que pegar a capa de chuva. Faz parte, é esse o clima aqui no estádio Alfredo Jaconi, agora 4 horas e 41 minutos. No ar aqui na Rádio Caxias para a Ótica Martinato. Ótica Martinato, imagem correta do mundo que nos cerca. O Criciúma já está no gramado do estádio Alfredo Jaconi. Thiago Couto voltando, né, Muki? É o primeiro do Juventude, junto com o Alex Lessa, preparador de goleiros. Por enquanto, nenhum indicativo de mudança no Juventude. Apenas o Thiago Couto retornando, nem os atletas do banco passaram por enquanto. Daqui a pouco retorna o Juventude com os demais jogadores. Acho que no Criciúma, Matheus, não vai ter trocas, né? É, eu tô procurando aqui, Bruno, que acredito que é o mesmo time. É o mesmo time. Te ajudando aí. Vejo o número deles de frente, é o mesmo time. Oh, que bom, né? Imagina se vem o Figueirense pro segundo tempo. Pois é, né, Gilberto? Ai, meu Deus. Ele tá aí já, ele tá louco pra narrar o segundo tempo, Gilberto Júnior. Feliz que a neblina está indo embora. Não, eu tô triste por vocês, eu tô triste. Ah, não, capaz. Eu queria que não tivesse nem neblina nem chuva. Ah, a gente já tá acostumado. Rafael Bolgar tem esse... Fala pra ti. E esse Cris... Tu quer chuva? Não, pra mim tanto faz. Mas o Muki quer chuva, é, ele fala por mim, eu não queria nenhuma coisa. Fala por ti, foi pelo Matheus, no caso. Ah, tá. Você está louco, olha. Ô, Rafael Balgartei, e o que tu achou desse Criciúma, hein? Bem rapidinho, porque já tá voltando o Juventude. Vamos ver se vai ter uma troca. Ele veio pra jogar. Ele se move, ele marca, né, na movimentação natural quando está sem a bola. Muitas vezes ele tem até 5, 6 jogadores no seu campo de ataque. Então tá fazendo um bom primeiro tempo, tá dificultando a vida do Juventude. Foi um primeiro tempo equilibrado. O Criciúma veio pro jogo também. Sem troca. E tem o lateral direito que passa toda hora. É bom o David da hora, né, se ligar lá por aquele lado. Ah, então, e a torcida compareceu. Vamos lá, Gilberto Júnior. É com Gilberto Júnior, porque está acabando o intervalo de jogo. Vem aí o segundo tempo. É contigo, Giba. Valeu, Matheus Maciel, que comandou o nosso intervalo de jogo aqui no Jaconi. Para a Juventude Criciúma, por enquanto está 0-0. Mas vai ter gol do Papo em seguidinha. Vai ter gol do Juventude nesse segundo. Vai ter gols, quem sabe, né? Atenção, ouvintes do Brasil, o árbitro está zerando o seu cronômetro, olhando para os quatro cantos do campo. Ele está apitando. Apita, árbitro! Emoção é no rádio. Vamos nessa, ouvintes do Brasil. Começa o segundo tempo de Juventude Criciúma. Está 0-0 aqui na Jaconeira. A NC informa... Informa que tem gol do Fortaleza no Castelão. Thiago Galhardo cobrando o pênalti, marca 1 para o Fortaleza, 0 para o Grêmio. A NC Urbanizadora.
Ei, você que quer dar conforto e segurança para sua família, visite e surpreenda-se com os condomínios fechados da NC Urbanizadora. Domina a bola o time do Juventude no campo de defesa com Danilo Bosa, recuando para Thiago Couto. Ele bate de primeira na bola, levantando para o campo de ataque. Ela sobra do lado esquerdo. O Ju tenta se armar. A ala fica na tentativa de Vini Paulista. Na disputa com o Fabinho, ele toca na bola, vai tentar o da hora. Vem na antecipação a defesa do Tigre. Agradecer a Dona Maria, que foi buscar um cafezinho sem açúcar para mim, para eu me esquentar um pouco para esse segundo tempo. Domina a bola, Helder faz o passe para Marcelo Hermes, joga por dentro, tenta no combate Jean. Houve o contato com o jogador do Tigre, caiu um para cada lado, mas o do Tigre levou a pior, né? E vai pintar cartão amarelo para o Jean, o terceiro dele, desfalca o Juventude contra o Tombense. O Jean tentou acertar a bola, furou, acertou apenas o jogador da equipe do Criciúma. Amarelo para Jean Irmer. Camiseta Fatal Surf por R$34,90 e toalhão de banho Blutner por R$39,90, só nas malhas Ferju, o melhor paradouro de compras de Santa Catarina. BR-101, acesso norte de Imbituba. Confira mais em ferju.com.br. Vem na movimentação de jogada agora a equipe do Criciúma no campo de zaga. Helder recuando para Maia recuando para o goleiro Gustavo. Ele é apertado pela marcação do Tite, faz a bola chegar no Maia mais uma vez, bate na bola, levantando para o campo intermediário. Ela volta na rebatida de Bosa, mesmo assim sobra para o Criciúma. O Arilson deu no Marquinhos Gabriel, o Jair Berton molha à frente, recuperou a bola para o Juventude. Recomeça o jogo na faixa defensiva com Reginaldo para Thiago Couto volta para Reginaldo tenta bater, bate Marcelo Hermes para a linha de lado. Supermercados Andreaça, para toda a família. Vem na movimentação de jogada a equipe do Juventude. Criciúma se sobe, aperta a marcação lá na frente. Tentativa de bola por dentro para Lohan, corta a defesa do Juventude, chega rasgando o Alan Ruch, a bola ganha altura, vai cair na ponta. Lohan vai brigando com a marcação do Reginaldo. Lohan dominou lá no fundão do campo, faz o passe atrás para Marcelo Hermes, cruzou, rebateu de cabeça Bosa. Ela sobra aqui na beirada, na disputa, bate Reginaldo para o campo intermediário, tenta o desvio Tite, ela volta de graça para o Criciúma de Arilson. Recomeça o jogo com Maia no campo defensivo, joga lá para o lado direito, vem tentando antecipar Alan Ruch, enganado pelo kick da bola, ele toca e ela sai. Linha lateral é arremesso para a equipe do Criciúma cobrar. A de ferro, reciclagem de metais, compra sua sucata. Ligue 54-3022-3400. Essa é a Rádio Caxias, sempre contigo. Tentativa de bola da equipe Carvoeira, a bola já ficou para o goleiro repor rápido em jogo. Toca na frente lá o Thiago Couto, brigou o Talhari, ela ficou para a defesa, para o Rodrigo, ele rasgou, mandou a bola para fora pela linha de lado. O Juventude está no campo de frente, 3 minutos e meio do segundo tempo, faz a bola chegar um pouquinho ali atrás. No recomeço de jogada no campo intermediário do Juventude, atacando agora com o Jean Irmer. Ele vem pro lado direito, fica a bola para Danilo Bosa. Pediu do lado o Reginaldo. Reginaldo recebe a marcação, tá junto, tenta para Vini Paulista, dá o combate, a marcação falta. Reclama o Arilson, mas está marcado, Muki. Em cima do Jadson, intermediária, lado direito, setor ofensivo, favorece o Juventude. O gramado que já era liso no primeiro tempo, consequentemente, por conta da chuva, fica mais liso ainda. Os jogadores começam a derrapar. Falta marcada, Reginaldo cobra. 4 minutos do segundo tempo, eu disse 4 minutos do segundo tempo. Vai pintar levantamento na grande área, vamos lá Verdão. Tá na hora do gol do Verdão. Reginaldo na ponta direita, pé direito, levantamento feito, desviou. Jean, bola tá viva, corta a zaga, sobrou pro David, queimou, fora! Linha de fundo, Bruno Muki. Cruzamento do Reginaldo, a casquinha do Jean. Arilson cortou de peixinho para trás e ela sobrou livre para o David. Escorregou, mas conseguiu se manter de pé. Perna esquerda, chute forte, mas sem a direção do gol. A bola ganhou elevação, linha de fundo. Tiro de meta para Gustavo. 0-0, DF Sul Fiat. Vamos nessa, ouvintes do Brasil. Domina agora o time do Criciúma. Campo de zaga, marca o Ju com o Talhari. O árbitro marca a falta. Temos 246 internautas conosco no YouTube e só 172 likes. A gente merece mais, hein? Deixa mais like. Vamos para 200 pelo menos, por favor. A gente está merecendo. E movimente o chat também aqui. Eu quero a participação dos ouvintes no futebol da Rádio Caxias.
Movimenta-se o Criciúma no campo de zaga, levantamento para o campo do Juventude, vem na resposta Zé Marcos pelo alto, ela cai onde está dominando o jogador que é o David, tenta na disputa, perdeu, voltou o Criciúma, vai lá do lado direito, Marquinhos, Gabriel, entregando e recebendo a bola ali pelo meio, já no recomeço de jogada do Jonathan aqui na defesa com Maia, Maia para Helder, Helder carregou, tentou o levantamento lá na direção do Lohan, rebateu de cabeça a bola, ficou para Jean, Jean Irmer gira o corpo, a marcação, tem mais do Criciúma que tinha 3 contra 1, aí não dá, hein? Rebate lá, o Zé Marcos, ela sobra do lado direito, ficando agora para Marquinhos Gabriel, domina pela beirada, carrega ainda Marquinhos Gabriel, tenta retomar do Vini, não consegue, vai então o time do Criciúma, bola para Felipe Matheus, chegou queimando de fora, cata firme, Thiago Couto, Matheus Maciel. É uma jogada pelo lado direito com Marquinhos Gabriel na entrada da grande área, também com o número 13, o Jonatas, e a conclusão foi do número 7, do Felipe Matheus. A bola que quica na frente do goleiro Thiago Couto, mas que conseguiu fazer a defesa. 0-0 no Jacone, para de ferro. Vem a bola para a equipe do Juventude aqui no campo de retaguarda, sai jogando Danilo Bossa pelo lado direito, Danilo Bossa entregando a bola no goleiro Thiago Couto, Thiago Couto na meia lua da grande área, rolando bola ali pelo lado esquerdo com o Zé Marcos, conosco a rádio Ubuntu de Bom Retiro do Sul. Tamo junto, galera de Bom Retiro, galera da Rádio Ubuntu, sempre retransmitindo o futebol da Caxias. Domina no campo de retaguarda agora a equipe do Juventude com Jean. Jean Irmer voltando no goleiro Thiago Couto. Vamos nos aproximando dos 7 minutos da segunda etapa, tá 0-0 Juventude Criciúma. Domina Bosa, Bosa para o jogador Jean no campo de zaga, tenta a bola longa no comando, procurando David, a marcação aperta, David rouba, entrega a bola lá do lado esquerdo, avança o Juventude com Alan Rujo, dominou puxando da ponta para o meio, rolando bola com Jadson, Jadson no corredor central, gira, engana a marcação do Arilson, desequilibra-se Arilson, deu no Vini Paulista em frente à grandeira, tocou para a ponta agora com o David, chegou, cruzou na boca do gol, toque de cabeça! É de Alan Ruschel, Alan Ruschel, Alan Ruschel, Alan Ruschel. Ele que renasceu, vai aos céus para dar alegria à papada. Subiu como se fosse um centroavante, num golpe preciso. A bola enche o canto esquerdo do Gustavo. E o Juventude está dizendo, alô, alô, Série A! O papo vai chegar! Alan Ruschel balança a rede, mexe no placar. Um Juventude 0, Criciúma, 8 do segundo tempo. Pega essa, Gustavo! Pega essa, Bruno Buchi! Ele tem uma trajetória de filme. Alan Ruschel, sobrevivente, valente, com a marca do estádio Alfredo Jaconi. Já teve uma passagem anterior por aqui e retorna. O Juventude abre as portas. O técnico Thiago Carpini recupera ele. E ele participa da jogada. Lado esquerdo, inverteu os papéis. Jogada do Alan para o David. Como um lateral esquerdo, David na hora, lá do canhoto. Limpou para a perna direita, cruzou na cabeça de Alan Ruschel, não mais lateral esquerdo, sim atacante. Ele desvia, a bola encontra o canto esquerdo do goleiro Gustavo. Alô, Série A, o papo tá chegando. Um Juventude, 0 Criciúma. É, num jogo equilibrado, jogo difícil, vem a infiltração na diagonal do lateral esquerdo Alan Ruschel. Vini Paulista para David da hora, o David corta para dentro. E aí vem o Alan infiltrando de trás, homem surpresa. Que fase vive o Alan Ruschel. 3 jogos de muito boa atuação e hoje coroado um gol importante. De cabeça, desviou do goleiro, sem chance. O Juventude faz 1-0 e precisa manter isso. Gol importante, início do segundo tempo.
Terceiro gol de Alan Ruschel na Série B do Campeonato Brasileiro. 32º gol que marca o Ju. 28º gol que sofre o Criciúma. O Juventude é terceiro colocado da Série B com 53 pontos de VAR. Alô, alô, Série A, o papo vai chegar, Miguel Adami! Ô, Giba, antes tu não me deixou falar, né? Tu falou, me pediu pro placar, tu não me falou quem é que ia fazer o gol. Era ele, cara. Era o Alan Ruschel. Sensacional. Miguel Ângelo Adami, o torcedor, camisa 12 de Triques, ferro e aço, produtos e serviços ligados ao aço, fone 21087700. O Ju tenta a retomada na faixa central com Talhari, dominou Talhari, lançou muito forte. Vem aí, Nenê. Vem aí o seu Nenê. Não é só pela idade, é pela categoria, tem que chamar de senhor o Nenê. Ele vai pro jogo para marcar daqui a pouco o segundo gol do Juventude, lançamento no comando, tentativa de bola do Fabinho. Cara a cara, pegou o goleiro, sobrou a face da Zé Marcos. Que isso, Matheus Maciel? É o lançamento para o Fabinho, uma jogada rápida. E aí o Thiago Couto não sabia se saía ou não saía. E olha só, Gilberto, ele acaba saindo, a bola bate no jogador do Juventude, no Zé Marcos, e depois quase que o jogador do Criciúma conseguiu a recuperação. Mas o Juventude conseguiu escapar dessa para a Unimed, 1-0, Ju, no Jacone. Ferramentas Gerais, aproveite o festival de aniversário da Ferramentas Gerais. Ferramentas Gerais marca, e quando marca o Brasil, confere! 30ª rodada, é isso mesmo, 30 voltas da Série B 2023. 30 rodadas tem a Série B. E o jogo entre o Juventude e o Criciúma tem 12 no segundo tempo. O Juventude está ganhando de 1-0, Lousada. Intervalo de jogo na Série A do Campeonato Brasileiro. Fortaleza vai batendo o Grêmio por 1-0 no Castelão e no estádio do Maracanã. 0-0 entre Flamengo e Bahia. O Jacone dá o recado. E o Nenê tá vindo, Muki. 34, Tite deixa o gramado entre o 10, Nenê. E no lance anterior, falta em cima do David sem bola. Cartão amarelo para Jonathan, lateral direito, camisa 13 do Criciúma. 1-0, Juventude, Nenê em campo, tri legal, tchê. É, se o Juventude não baixar a guarda e mantiver esse nível de atuação, de concentração no segundo tempo, o Nenê vai achar espaço e o Juventude vai ampliar o placar. Porque o Criciúma vai sair para tentar empatar o jogo, já está adiantando suas linhas. E aí uma bola metida pelo Nenê, bom, aí os atacantes podem se servir, tanto o David da Hora quanto o Talhari. O quadro é muito positivo aos 13 minutos do segundo tempo, o quadro é muito positivo para o Juventude, Gilberto Júnior. Rafael Balgar, tem opinião sempre para Eficiência Negócios Internacionais. Na hora de importar ou exportar, conte com os melhores. Fale com Eficiência Negócios Internacionais. A tentativa de bola do Criciúma na frente chega na antecipação ali. O Bosa, marcado que é, ele vai arrastando junto o marcador. Entendem que a bola não havia saído. Ele entende depois sim que teve uma falta. Uma falta para o Criciúma levantar na área do Juventude. É, do Bosa em cima do Marquinhos Gabriel, jogador da equipe do Criciúma. Lado esquerdo é a falta para a equipe do Tigre. O placar é 1-0 para o Juventude no estádio Alfredo Jaconi, Unimed. Bom, como já estamos com quase 400 pessoas na live, podemos ir para... Vamos para 300 likes, eu ia pedir muito para você. Se cada um der um joinha, a gente vai em seguida passar, inclusive, dos 300. É a meta para o internauta do YouTube, que depois nós vamos passar no chat do YouTube. Mas só se deixar, quando chegar em 300 likes, eu vou lá dar uma lidinha no chat do YouTube. Quando chegar em 300 likes. Vai agora a cobrança de falta para a equipe do Criciúma pelo lado esquerdo. Felipe Matheus, o camisa 7, está autorizado. Ele bate de perna esquerda, levantando um golpe de cabeça. Está livre lá o Lohan, dá um tapa na bola. Thiago Couto afasta a defesa. Está subindo o pano, subindo tudo, tudo, tudo aí, Matheus. É, e o Felipe Matheus faz o cruzamento, o Maia faz o desvio. E o Thiago Couto salva e salva muito o Juventude. Porque o 19, o Lohan, ele estava chegando para a conclusão. Porque o desvio do Maia, ele foi fraco e a bola estava vindo, o Lohan estava tentando já chutar com a direita, um voleio,
O Thiago Couto fez uma grande defesa, salvou a equipe do Juventude, que tem falta defensiva. 1 a 0 Juventude para Unimed. Unimed, conte com a maior rede de médicos da região e do país. Tenta o Juventude, rebate a defesa, da sobra com o Nenê. Domina Nenê, santa categoria. Entrega a bola do lado esquerdo para o Alan Ruschel. Alan Ruschel rolando a bola, já recebendo de volta, rente à margem do campo. Gira o corpo, toca na bola a defesa. Lateral para a equipe do Juventude. Vale com vale a energia, tá um... Vamos para os 300 likes ou não vamos? Senão eu não vou para o chat do YouTube. Vale do Genésio, que está aqui no Jacone, na torcida pelo Verdão. Tem muita gente participando com a gente. Em seguidinho, o Christian Bergamin traz os recados, mas o Juventude está apertando a marcação na defesa do Criciúma. Cresce a marcação do Ju, tenta a retomada o Ju. Vai sobrar a bola para Reginaldo, o juiz marca a falta. O Christian Bergamin, a interatividade, Christian. É isso aí, a galera segue participando no 3289-3913 e também na live do YouTube do nosso canal Rádio Caxias Esporte. Giba, o Lloyd de São João da Ortiga acompanhando a Rádio Caxias pelo YouTube, dando seu palpite 3-0 para o Ju, e uma participação muito especial aqui, ó. O Palhaço Tonho, comemorando 67 anos de idade, gostaria de ganhar um presente de aniversário, vitória do Juventude por 1-0. Aí é só alegria. Hoje vou curtir as homenagens da família Rádio Caxias. Obrigado sempre pelo carinho. Quero um abraço no ar, grande amigo Gilberto e o grande Rafael Baumgarten. Grande Tonho, o povo te ama, Tonho. Olha o Juventude, chegou David, bateu para fora pela linha de fundo. Muki, ele tá levando vantagem para cima do Jonathan no segundo tempo. Pedala, ginga e o Jonathan tá caindo na dele. David da hora limpou para a perna direita, procurava o ângulo esquerdo do goleiro Gustavo. A bola se perdeu na linha de fundo, Gustavo pagou geral para cima do Rodrigo e também do Jonathan, lado direito defensivo. O placar é Juventude 1-0, Bali. Agora sim, Tonho, aquele abraço, felicidades, muita paz, muita saúde, muitas alegrias. Nós te amamos, Tonho! Chega na frente agora o Juventude, a bola chutada para fora pela linha de lado. Quer falar, Baumgarten? Eu quero, o jogo está mostrando que está bem o Jean Irmer, mas como valoriza uma falta o time do Criciúma toda vez que o Jean faz a falta. Então ele já tem cartão amarelo, então ele não pode diminuir o ímpeto porque o jogo está difícil, ele está marcando bem, está protegendo a defesa. O Carpini pode ver uma questão aí, tem Cadi, tem Mandaca, tem Emerson Santos. Tem que ver o que tem mais característica de primeiro volante, talvez o Emerson Santos, desses que eu falei. Porque o Cadinho não tem entrado bem. Então a preocupação é em relação ao Jean. Tá jogando bem, mas o time do Criciúma valoriza muito todas as faltas que o Jean faz e o juiz já tá pertinho dele, já tá de olho, ele já tem cartão amarelo. Atenção ali naquele setor. E Rafael Baumgarten comenta sempre para Eficiência Negócios Internacionais, na hora de importar ou exportar, conte com os melhores, fale com Eficiência. Tenta o Criciúma no campo de frente, agora com o Marquinhos Gabriel pela meia direita, volta o jogo com o Arilson no grande círculo, tem dois para entrarem, o 99 e o 27, em seguida no Tigre, vem pelo lado esquerdo aqui Helder domina aí o jogador do Juventude, faz o passe, boa garoto, de presente a bola para Thiago Couto. Passe hoje mesmo na DF Sul Fiat, confira todas as vantagens e saia de carro novo. A bola nas mãos do goleiro Thiago Couto, ele sai pelo lado esquerdo entregando a bola para Alan Ruschel. Alan Ruschel vai carregando, vai dominando a bola, tenta o passe no comando para o Talhari, boa bola pela esquerda, vai chegar na grande área, aperta a marcação, subiu o pano, marca aqui a Fernanda Gomes Antunes, um impedimento no ataque alviverde e as trocas vão acontecer agora no Criciúma. Isso aí, vai entrar Thiago Marques, aquele mesmo ex-Juventude, saindo o Lujan, número 19, então, a primeira mudança de Tencati para esse segundo tempo. Entrando Thiago Marques, número 99, saindo 19, Lohan. E a outra mudança, saiu 13, o número 13 da equipe do Criciúma e Jonatas. E entra o 27, Claudinho. O 27, Claudinho, entrando no lugar do 13, Jonatas. Mudanças do Tencati para Malha Ferju. No jogo, desculpa, Giba, no jogo lá de Criciúma, o Tencati também fez essa troca e o Claudinho é atacante, não é lateral. Exatamente, vai passar praticamente aí com um terceiro, três zagueiros ali atrás. O Helder vai ficar vai segurar um pouquinho mais. E o Claudinho vai pro apoio. E o Thiago Marques é conhecido, né? Torcedor do Juventude. Tem a mesma função do Lohan, homem de área, né? Homem de referência. Jogador perigoso.
Mas para ele, quem sabe, hoje não, né? Hoje não. Hoje, definitivamente não. Domina a bola o time do Criciúma no campo de defesa e o Juventude marcando lá em cima. Tenta pela direita, tenta pela direita. Agora o time do Tigre, bola com o Felipe Matheus. Aperta a marcação, o Ju com o Nenê, retoma a bola. Agora Talhari, Talhari carrega no grande círculo, gira, joga curto para Jean, Jean para Alan, Rucha do lado esquerdo. 20 do segundo tempo, o Alan se desprende, o Juventude ataca, bola para Nenê. Nenê domina pela ponta esquerda, tenta o passe, ninguém foi lá no fundão. E ela vai na linha de fundo e você está aí comigo com o timaço da Rádio Caxias. Para Ferramentas Gerais, aproveite o festival de aniversário da Ferramentas Gerais. Ferramentas Gerais marca. E quando marca o Brasil, confere! Jogados 20 minutos do segundo tempo no Alfredo Jaconi, 30ª rodada Série B do Campeonato Brasileiro. O placar está contando para todos nós. 1 para o Juventude, gol do Alan Ruschel, 0 para o Criciúma, Gustavo Lousada. Bola rolando pela Série B do Campeonato Brasileiro. Guarani, Novo Horizontino, Ituano e Botafogo de Ribeirão Preto. Os dois jogos no 0-0 começaram às 5 da tarde. Vem aí Emerson Santos no Ju. Reduza custos de TI e aumente a segurança da sua empresa. Contrate servidor em nuvem com a Serra Cloud. Acesse serracloud.com.br. Economia e proteção em um só lugar. O Jadson faz um sinal de quem foi atingido. E ele está muito ligado, conseguiu recuperar. Iria tomar a frente do Helder. O Helder acabou deixando o braço, cometeu a falta. O Jadson pede um cartão amarelo. Zé Marcos Cigalá, o Nenê também. Mas o árbitro não aplica o cartão. Vem aí o 7, Emerson Santos no Juventude. Acho que depois da bola parada, Nenê ajeita, meia direita, Reginaldo está próximo. Oportunidade de ampliar na bola parada. É por isso que o Carpini é um dos melhores treinadores aí da Série B, né? O Jean, ia acontecer agora a troca, aí o Jean olhou, espera o próximo lance. É a confiança, mas eu também não sei, né? Porque é aquele negócio, daqui a pouco, num eventual contra-ataque, mas não vai ter contra-ataque, vai ter gol, né? E que se vai ter gol, não precisa trocar. Mas não foi por correr esse risco, foi pela leitura. 22 minutos do segundo tempo. Falta para o Juventude aqui pela ponta direita, está ajeitando Nenê também, Reginaldo. O Nenê no pé esquerdo, o Nenê correu, pé esquerdo, levantou na boca do gol, afasta a defesa. A bola sai na linha de lado e arremessou para o Ju, cobrado na ponta direita, vai ter a troca agora, vai ser agora. 5, Jean, aplaudido pelo torcedor, deixa o gramado, entre o 7, Emerson Santos no Juventude, troca para de ferro. Trilegal, tchê, sua vida muito mais trilegal. Essa é a Rádio Caxias, sempre contigo nas emoções do Campeonato Brasileiro da Série B. É aqui pela ponta direita que o Reginaldo está para fazer o manuseio, para cobrar o arremesso para o Juventude. Nenê pede, recebe, devolve no Reginaldo, quem sabe a cruzada, livrou-se do Marcelo Bermes, levou no bico da grande área, fez o passe atrás, a bola para Emerson, para Jadson, ficou para Nenê, ponta direita, levantamento feito, o segundo poste é muito forte, vai tentar ali o Alan Ruschel, corta a defesa, volta a bola para Vini Paulista, lá do lado esquerdo, carregou, dominou, lá vai ele, tentando vender o peixe dele, chega a defesa na retomada, mas ganha arremesso, a equipe do Juventude lá pela canhota, já está por lá, Alan Ruschel vai fazer a movimentação, é um para cada um, procurou o Nenê no fundão do campo, a marcação vem junto, o Nenê tenta, a bola bate por último no Nenê, é arremesso para a equipe do Criciúma cobrar no campo de zaga. Indo a Santa Catarina, visite as malhas Ferju, são 15 mil metros quadrados de loja, no Trevo de Imbituba, saída 283, acesso norte, parcele suas compras em até 10 vezes no cartão. Malhas Ferju, com o Juventude atacando, Reginaldo do lado direito, domina a marcação do Marcelo Bermes, ele carrega. Não chegou a sair essa bola. Ele volta então no Bosa. Bosa para Emerson Santos. Recomeçando lá com o Zé Marcos. Zé Marcos no centro da zaga. Sai pela esquerda. Tenta o passe para o Alan. Dominou. Baixou no terreno. Rolou para o David. Tentou por dentro. Retoma o Criciúma. Tentou contra-ataque então pelo lado direito. Bola para Felipe Matheus. Rolando lá onde está tentando a jogada. O jogador Marquinhos Gabriel. A bola foi tocada para fora pela linha de lado. Supermercados Andreaça para toda a família. 24 minutos.
Bola colocada na frente agora com a equipe do Criciúma pelo lado direito. Vai avançando o zagueiro Rodrigo. Rodrigo carregou, Rodrigo dominou. Rodrigo vem, marcação da junta, ele faz o passe lá na ponta. Recuperação do Juventude. Chega Vini, chuta contra o adversário. A bola acaba saindo na linha de lado e é arremesso. E os ouvintes vão participando com a gente. Christian Bergamin. Isso aí, Giba. O Davi de Maringá falando: bora Juventude ganhar 3-1, e o Sadi lá em Campestre da Serra assistindo o jogo, ligado na Rádio Caxias, torcendo para mais uma vitória do Ju, tomando um chimarrão e comendo pipoca. Coisa boa, Giba. E beleza, galera, para elevar empilhadeiras, conte com nossa força. Lugo empilhadeira, fone 3211-3219 e 999-30-2435. Bola recuada para o goleiro, ele sai jogando apertado por Talhari, entrega aqui pela esquerda, sai jogando. Vai mudar. Vai mudar? Vai entrar o 88 Barreto daqui a pouquinho na equipe do Criciúma. Domina o time do Criciúma no campo de retaguarda, a bola pela direita, sai jogando o zagueirão Rodrigo, faz o passe na frente, tentou lá o Benze Marques, corta a zaga, ela sobra no meio para o Juventude, lançamento para o David, David vai chegar na grande área, da hora, tentou no meio para o Talhari, afasta a defesa, o Nenê corre, tenta lá do lado esquerdo, antes dele vem a marcação, o Nenê toma a frente, mas faz a falta no entender do árbitro, Miguel Ângelo Adami. 26 minutos do segundo tempo. E o jogo, Miguel? É, esse é o esquema. Vamos pegar. Eles vão vir, precisam vir para cima e vai abrir espaço. Esse é o jogo. O nosso camisa 12 para Triquês, Ferro e Aço, produtos e serviços ligados ao aço, fone 2108-7700. Vai ser agora o câmbio. Isso aí, saindo o 22, então, pelo lado da equipe do Criciúma, e entra sai o Marcelo Hermes e entra o Barreto, então, número 88, mudança de Tencati para a Unimed. Fala, Balgarte, hein? É, entrou um jogador de meio campo, né? O time do Criciúma agora vai sair mais ainda, e o Juventude tem que aproveitar, né? É aproveitar essa bola, o David da hora. Essa é a questão da tomada de decisão no acabamento. Se chuta, se passa. Olha o Criciúma lá, Gilberto. Chegando com o Arilson, tentou na grande área, bateu na mão do cara lá. O juiz viu, demorou um pouquinho com um certo delay, mas marca a bola em favor do Juventude, Matheus. É, o braço estava aberto do Felipe Matheus após um chute para a área do Juventude. O Zé Marcos, ele tira, e aí a bola acaba batendo na mão direita do Felipe, do jogador da equipe do Criciúma, do Felipe Matheus. Falta defensiva para o Juventude. 1-0, vai ganhando no estádio Alfredo Jaconi para de Ferro. Então eu dizia, nessa bola que o Criciúma adiantou agora o seu time, e a metida de bola ou do Nenê, do Jadson, de algum jogador do meio campo, aquele que vem de trás com a bola conduzida, levanta a cabeça, e aí no momento da tomada de decisão do David da hora, se finaliza, se dá o passe, quando ele acertar aquilo ali, o Juventude faz o segundo gol. É isso aí, Rafael Balgarten para Eficiência Negócios Internacionais. Agora o que procura o Thiago Marques com o Bosa. O juiz está ali em cima, Matheus. É, o lançamento para o Thiago Marques. Mas aí o Bosa, ele segura na camisa do Thiago Marques. O Thiago Marques também segura na camisa do Bosa. Aí os dois acabaram discutindo, mas nada foi marcado. O Juventude vai vencendo no Jaconi para a Malha Ferju. Domina o Ju no campo de defesa aqui com o Jadson. Jadson recua lá na grande área para o goleiro Thiago Couto. Thiago Couto toca para o lado esquerdo, procurando agora Alan Ruschel, linha central do campo, rolando para Nenê. Tenta ligação na ponta, de primeira para o David. Ele chega, ganha da marcação, vai para a grande área, rolou no meio, a bola batida por último nele para a linha de fundo. Ô Muki! Jogada pelo lado esquerdo, Alan Ruschel para Nenê, de primeira para David. Ele ganhou a frente do Claudinho na hora do cruzamento. A bola bateu no Rodrigo e voltou por último no David. Linha de fundo, Gustavo já cobrou o tiro de meta. Juventude vence 1-0, Malhas Ferju. ANC informa. César Martins abre o placar para o Novo Horizontino em Campinas. 0 Guarani, 1 Novo Horizontino. Novo Horizontino que pula para a segunda colocação da Série B com 54 pontos. E o Juventude vai caindo para quarto com 53. ANC Urbanizadora. Ei, você que quer dar conforto e segurança para sua família, visite e surpreenda-se com os condomínios fechados da ANC Urbanizadora. Mas a boa notícia é que o Juventude vai criando lastro no G4, né, Lousada? Porque o time do Guarani, além de tudo, ele perde nos critérios para o Juventude, além de agora estar com 3 pontos atrás, né? Exatamente. Juventude agora, nesse momento, Giba, é o quarto colocado com 53 pontos, 3 pontos à frente do quinto colocado, que é o Guarani.
E duas vitórias, né? É, exatamente. Então, sobre o Guarani, o Juventude abre 3 pontos e 2 vitórias. Sobre o Guarani, são 2 rodadas. E detalhe, Giba, então, o Juventude tem mais vitórias que o Sport. O Sport tem 54, o Juventude tem 53, mas o Ju tem 16 vitórias contra 15 do Sport. Em seguida vai ter jogo deles aqui no Jacone, hein? Olha a falta para o Criciúma, levantamento na grande área, bola tocada para trás, vai chegar no Marquinhos, não chega, fica para Rodrigo, retomou o Juventude, Nenê, entregou lá no Talhari, perdeu o tempo, não sabia se ia Talhari na indecisão ou David, rolou na frente no comando para o Nenê, corta a zaga por baixo, chega lá atrás recompondo, tocando a bola para a linha de lado, o Felipe Matheus, a de ferro, reciclagem de metais, compra sua sucata, liga 54-30-22-34-00. Unimed, conte com a maior rede de médicos da região e do país. Quem não é inscrito no canal da Rádio Caxias no YouTube, inscreva-se, por favor, ative as notificações, deixe o like no vídeo. Tenta o Juventude, bola para David na área, antecipou a defesa. O Ju aperta lá a saída dos caras. Vem o Jadson, tenta atrapalhar. Ele atrapalha, mas não toma a bola. Ela sobra aqui onde está tentando o Fabinho. Toca na intermediária. Vem junto Emerson Santos e atinge o Barreto. O árbitro marca a falta, Bruno Muck. E houve aquela chegadinha de primeiro volante. Emerson Santos acertou por baixo o Fabinho. Falta marcada, já cobrada pelo Criciúma. Juventude 1-0, DF Sul Fiat. Bale com Bale, a energia tá on. Domina o time do Criciúma no campo de retaguarda, agora com o Rodrigo. Passe hoje mesmo na DF Sul Fiat, confira todas as vantagens e sair de carro novo. Vem pela esquerda, Barreto faz o passe, entregando para Helder pela margem do campo, faz a cruzada na direção de Thiago Marques, corta a zaga, volta Felipe Matheus, jogando em combinação ali com o Barreto, dominou, entregou aqui do lado esquerdo para Helder, ele tenta a marcação, aperta com o Jadson, sobra para Reginaldo, liga no Talhari, é contra-ataque do Juventude, domina Gabriel Talhari, tenta achar espaço para o passe, não acha, domina ainda ele, prendendo, que drible no marcador, só não completa porque é derrubado no meio campo, Matheus. É, o Talhari tem qualidade aí, ele aproveitando também o momento, o Juventude vencendo, ele faz ali um salseiro, Gilberto Júnior, recebe falta, uma falta defensiva do Ju no campo ainda de defesa, lado direito. O placar é 1-0 para o Juventude, para a Unimed. Como você protege a sua empresa? A proteção contra ameaças virtuais é essencial. Acesse serracloud.com.br e tenha backup em nuvem. Domina o Juventude com Bosa para o goleiro Thiago Couto. Thiago Couto é marcado pelo Thiago Marques, manda a bola para o meio campo. Helder vem com o peito, já faz o passe procurando Arilson. Contra ele, Vini Paulista toca na bola para a linha de lado. Trilegal tinha sua vida muito mais trilegal. Vem na movimentação Helder tocando para Arilson. Arilson pela ponta esquerda, domina contra a marcação do Reginaldo. Reginaldo vai, Arilson vai prendendo a bola, vai escondendo a bola, faz o passe na direção da grande área. O Criciúma chega a bola para Barreto, ele chutou, mascado, Thiago Couto segura com tranquilidade, já ameaçou sair rápido, acabou refugando. Domina então o goleiro do Juventude. Ferramentas Gerais, aproveite o festival de aniversário da Ferramentas Gerais. Marque comigo e com as Ferramentas Gerais, torcedor brasileiro. A bola está rolando e o tempo vai passando. 33, eu disse 33, segundo tempo no Jacone, o placar está dizendo 1 para o Juventude, 0 para o Criciúma, ataca o jogo, o Nenê tentando passe em profundidade na ponta esquerda para David, proteção da zaga e a bola para tiro de meta, confirmando 33 do segundo tempo, 1-0 Juventude sobre o Criciúma, Lousada. E pela Série C do Campeonato Brasileiro, São Bernardo vai batendo Brusque por 2-0, jogo em andamento, às 7 da noite, tem Botafogo da Paraíba e Volta Redonda. Você ligadão conosco no futebol da Caxias e a bola do jogo rolando, a bola do jogo da Tecnofrio, equipamentos frigoríficos, tecnologia e qualidade conservando o seu produto. Tem 2 aqui na beira do campo, o 21 e o 77 no Tigre. Isso aí, o 21 é o João Carlos que entra no lugar do 8, Arilson. Então a mudança, a primeira mudança de Tencate, saindo o 8 Arilson e entrando o 21 João Carlos. E o outro que entra é o 77, o Neilton, no lugar do camisa 10, Marquinhos, Gabriel. Então, as mudanças de Tencate para Andressa. É, tem opções o Tencate também nesse time, né, Valverde? O Neilton é aquele, correria, extrema, que passou por vários times, né, do futebol brasileiro. Neymar. É, e olha o Criciúma lá, ó. Levantamento na direção da área, Bosa corta, volta para Felipe Matheus, carrega, toca na ponta direita.
tenta passar, não passa, mas segue com a bola o time do Criciúma, lá com o João Carlos, a dribles na grande área, chuta em cima da marcação do Emerson para escanteio, Matheus. É, a bola chegou para o João Carlos, que entrou agora na partida, ele passa pelo Alan Ruschel, também pelo Vini Paulista, faz a conclusão, ela bate no jogador do Ju. É escanteio para a equipe do Criciúma, Felipe Matheus na bola. Nilson está pertinho dele para a Unimed. Não teve escanteio no jogo, Juventude? Não teve, né? É escanteio para o Criciúma, o primeiro do Criciúma no segundo tempo. Levantamento na grande área, o golpe de cabeça, Thiago Couto. Ô, Matheus! É, o número 3 ganhou no alto, o Rodrigo Capitão, após o cruzamento. A bola foi no meio do gol, o Thiago Couto fez a defesa. 1-0 Juventude para a Defsul Fiat. Daqui a pouco vamos escolher o lance. Tangisa quer ganhar 15% de desconto na sua conta de luz sem investir nada? Entre em contato com a Tangisa e faça seu cadastro. 54-3208-4100 ou chama no WhatsApp 999-424100. A bola no meio campo com a equipe do Criciúma, vindo pelo lado esquerdo. Sobe Maia, entrega a bola para Helder. Vai andando Jacone, jogando junto a papada. É isso aí. Em bola para Barreto, Barreto colocando para Felipe Matheus, tentando passe na frente. A bola sobrou, dominou, chegou batendo, mascado por ali. O João Carlos catou o goleiro. Ô, Matheus Maciel! Olha só, um ataque de muito perigo. O número 21, João Carlos, que entrou agora, finaliza novamente para o gol. Ela desvia na defesa do Juventude. Aí poderia enganar o goleiro Thiago Couto, mas conseguiu fazer a defesa Unimed. Tenta lá o jogador David na insistência contra o zagueiro. Quase que ele retoma, mas não retoma. Ela sobra para o Criciúma, ligação para o ataque. A falta marcada na entrada do campo de frente pela direita. No fim do jogo tem o craque KTO. O gaúchão de futsal tem apoio da KTO. Te cadastra em KTO.com. A quadra é nossa! 36,5. A bola aqui pelo lado esquerdo com o Helder tentando passe lá na frente. A bola vem sobrando, Neilton tocou buscando ali o João Carlos, sobrou para Fabinho, entregando na ponta, sobrando a bola aqui do lado, Neilton tentou o cruzamento lá no segundo poste, o golpe de cabeça para fora pela linha de fundo, Matheus Maciel. A bola chegou no lado esquerdo para o Neilton, que fez o cruzamento. Aí no segundo pau o Felipe Matheus estava livre e fez a conclusão, mas a bola foi para fora, se perdeu para a linha de fundo, tiro de meta. O David da hora está caído no gramado, deve ser atendido. Jogador da equipe do Ju. Vai ter trocas no Juventude, Matheus. É um combo, né? É um combo. Mandaca, 44, Rafael Furtado, 20 e 29, Juan. É, mas vai ter sangue novo na frente, hein, Malgarten? É, e precisa, né? 36 do segundo tempo, o Criciúma agora adiantou todo o time, colocou 3, 4 atacantes. Na mecânica ofensiva do Criciúma consta 4 atacantes, 2 infiltrando na área por dentro, 2 pelos lados. Tá perigoso o time do Criciúma. E agora vem o Mandaca para dar oxigenação no meio campo, vitalidade no meio campo. O Juan para puxar o contra-ataque no lugar do David da hora. E o Furtado de centroavante, porque o Talhari cansou. Então nós vamos ver quem vai sair para a entrada do Mandaca, porque os outros dois, né? O David da hora, o Juan deve substituí-lo. E o Furtado no lugar do Talhari. O Juventude agora fortalece o time fisicamente para combater, para ser competitivo, para segurar o resultado. 38 agora do segundo tempo, o Criciúma vai atacar o Juventude. É momento do encaixe do contra-ataque, mas antes de se preocupar com o contra-ataque, diminuir os espaços defensivos. Marcar forte o time do Criciúma agora, porque vai se lançar por tudo ou nada, Gilberto Júnior. Saindo também o Vini Paulista, 36 para a entrada do 44, Mandaca. Sai o 19, Gabriel Talhari, entra o 20, Rafael Furtado. E o 11, David, para a entrada do 29, Juan. As últimas trocas de Thiago Carpini para Unimed. A Fernanda estava mandando, o Vini sair, estava, me mostra meu número ali primeiro. Não tinha nem subido a placa, o pessoal estava pressando a saída dele. Remarte Esporte, Rua Vidal Negreiro, 70, bairro Santa Catarina, fone 35353566. Entra no meio o time do Juventude, retomou o Criciúma. Ligação na frente agora, Thiago Marques tenta pelo lado esquerdo, faz o passe atrás, deixando para Barreto. Barreto virou lá do lado direito, a bola colocada na ponta, tenta o Criciúma, fecha o Juventude, a bola afastada para fora pela linha de lado, lateral para o Criciúma cobrar. A NC informa. Pedro cobrando o pênalti, abre o placar para o Flamengo no Maracanã, 1 para o Flamengo, 0 para o Bahia, ANC Urbanizadora.
Ei, você que quer dar conforto e segurança para sua família, visite e surpreenda-se com os condomínios fechados da NC Urbanizadora. Vem o Criciúma, ligação na grande área para a Helder, rolou para o meio, pega o goleiro Thiago Couto, Matheus Maciel. Salvo Thiago Couto, Felipe Matheus, de muita qualidade técnica, visão de jogo, faz a inversão para o Helder, que estava na grande área, lado esquerdo, e ele faz um cruzamento para a área, bola meia altura. O Thiago Couto saiu da pequena área e fez a defesa, salvou o Ju. Placar é 1 a 0, Verdão, para a Unimed. O Furtado estava marcando ali, o juiz marcando o adversário, tomando a bola, ele entendeu que faltosamente. Remarte Esporte, Rua Vidal Negreiro 70, bairro Santa Catarina, fone 3535-3566. Vem para o campo de ataque, agora o time do Criciúma retoma o Ju, bola colocada onde está tentando o Emerson Santos, a marcação está junto, toca na bola, toca também o Emerson, é lateral para o Criciúma cobrar. Camiseta Fatal Surf por R$34,90 e toalhão de banho Blutner R$39,90, só nas malhas Ferju, o melhor paradouro de compras de Santa Catarina, BR-101, acesso norte de Imbituba. Confira mais em ferju.com.br. Estava na frente agora o time do Criciúma na bola longa, ela acaba saindo na linha de lado e arremesso para a equipe do Juventude cobrar. Aproveite o festival de aniversário Ferramentas Gerais. Marque comigo e marque com as Ferramentas Gerais, torcedor ouvintes de futebol de todo o Brasil. Porque Ferramentas Gerais marca, e quando marca o Brasil confere. 41 do segundo tempo aqui no Jacone, Série B do Brasileiro. Juventude está ganhando do Criciúma, 1-0, gol do Alan Ruschel. E o Ituano vai vencendo o Botafogo de Ribeirão Preto por 1-0, gol de Mário Sérgio. Pela Série B, o Novo Horizontino vai batendo o Guarani por 1-0 fora de casa, 1-0. E o ABC enfrenta a Ponte Preta às 6 horas da noite. Vem agora Nenê, cruzamento na grande área. O pessoal ficou reclamando de uma falta no Furtado ali, um pênalti, hein, Muki? A falta foi o contrário, o Furtado tropeçou e acabou derrubando. Alisson Maia, nada dentro da área, o juiz deu sequência. Juventude vai vencendo, 1-0, informou Trilegal Tchê. Retoma mais uma vez no meio campo Juventude, a bola de Mandaca, tenta levar o Verdão para o ataque, ganhou, bola na frente, Nenê chegou, cruzamento feito, corta a zaga, o Juventude aperta, sai jogando o time do Criciúma. Vem Thiago Marques pelo lado esquerdo, marcado por Reginaldo, ele faz o passe atrás então com o Helder no campo de retaguarda. 42 minutos, Supermercados Andreaça para toda a família. O passe do campo de retaguarda agora no Barreto. Barreto levando no grande círculo, tentando na frente. Avança agora Fabinho, liga no Thiago Marques na ponta esquerda. Dominou, dançou com a marcação do Reginaldo, adiantou, o campo acabou. Ele cruzou, não tinha saído, mas a bola está com o Juventude. Domina Jadson, Jadson levando em frente à grande área. A marcação está junto, falta nele, Matheus Maciel. É, bola para a equipe do Juventude cobrar no campo de retaguarda. De Ferro, reciclagem de metais, compra sua sucata, ligue 54-30-22-34-00, 42 minutos e 50, deste que é o segundo tempo de jogo. O Juventude está ganhando por 1-0, é o quarto colocado, está abrindo vantagem em relação à turma que está pedindo passagem para ingressar na zona de classificação. Já são 53 pontos. O Juventude está na contagem regressiva para o estabelecido nos cálculos para a margem necessária para a classificação. Voltei. Eu vi, beleza. As lanternas estão acesas pelos torcedores, Diba. É isso aí. Ele deu amarelo para o Tencati, o árbitro da partida, né? Ele vai lá, conversa com o Tencati, dá amarelo. E antes tivemos um amarelo também, estou confirmando aqui, foi pro Mandaca, né, Muki? Não vi. Daqui a pouco eu confirmo, teve um amarelo com um jogador da equipe do Juventude, ou Criciúma, já traga a informação. Unimed conte com a maior rede de médicos da região e do país, levantamento no comando, a bola rebatida pelo Helder, tentou também o Emerson Santos, caindo a bola aqui para Felipe Matheus, tenta ligar no comando, rebate agora Danilo Bosa, ela vai voltar com o Rodrigo no campo de zaga da equipe do Criciúma, Bale com Bale, a energia tá on, e a bola dominada com Barreto, pertinho do grande círculo, carrega, domina, levanta, buscando Felipe Matheus pelo lado esquerdo, já rolando
tocando bola aqui na beirada, onde está chegando o Helder para Felipe Matheus, entrada do campo de frente. O Juventude marca bem no campo de zaga, bola volta para Felipe Matheus, em tentativa pela ponta esquerda, agora para Helder, vai pro levantamento na grande área, o toque de cabeça para fora pela última linha, Matheus Maciel. É, o Helder avançando do lado esquerdo, ele faz o cruzamento e o baixinho, camisa número 21, o João Carlos, ele faz a conclusão, ele ganha da defesa do Ju, procurando o lado esquerdo, mas a bola foi para fora e o amarelo antes, Gilberto, foi para o Neilton, então camisa 77 da equipe do Criciúma após reclamação, tiro de meta para o Ju, 1 a 0 Verdão para Malhas Verju. DF Sul Fiat, passe hoje mesmo na DF Sul Fiat, confira as vantagens de saia de carro novo, 45, então na hora da placa aí, o seu assistente, vamos a 51. É só com as trocas, porque o segundo tempo correu bastante. Vamos aos 51, já estamos com 45. Teve o gol também, né? É, teve o gol. O gol não vai para acréscimo, né? Muito bem, mas é falta para o Juventude cobrar na entrada do campo de ataque. Vai para a movimentação o Ju. O Ju está ganhando o jogo. Está conseguindo ampliar a sua permanência no G4. Também criando margem sobre os adversários. Thiago Couto levanta a bola para a linha ofensiva. Vem Helder dominando para a equipe do Criciúma. Ele faz o passe à frente. Entra a equipe do Tigre. Bola carregada por Neilton. Neilton volta o jogo, deixando a bola para Maia. Maia com o Rodrigo. Rodrigo pelo lado direito. Faz o passe. Deixa a bola agora lá, onde carrega o Claudinho, não tem espaço para avançar, faz o passe atrás então para Rodrigo. Rodrigo tentando a bola longa para o lado esquerdo, domina Helder no campo intermediário de ataque, 46 mais 5 de futebol, a bola de Neilton. Neilton tenta, marca ali, quase que retoma, mas acaba fazendo a falta o Furtado, Matheus. É, o Furtado acaba puxando o Neilton, falta já cobrada para Unimed. Vem Barreto, Barreto subindo aqui no campo de frente, jogando curto, tentando para Neilton, engatilhou para bater, bateu longe. Dois recados rapidinho aí, Cristian. Vamos lá, Giba. É, a Thalita aqui de Caxias, hoje aniversário do paizão Leonel, estamos juntos no Jacone para ver a vitória do Ju, 2 a 0. E o Laércio, natural de Caxias do Sul, Itaquera, São Paulo, ótima transmissão no Jacone, Ju só tem um caminho, a vitória, adversário concorrente ao acesso, paciência e calma, vai vencer o jogo. Essa participação do ouvinte, Gilberto Júnior. Elevar em Piradeiras, conte com nossa força. Alugo-me em Piradeira, fone 3211-3219 e 999-3024-35. Eu errei por 500. Calma, eu errei por 500 o público, Bruno Mouque. 14.213 torcedores, uma renda de R$50.920. O maior público de 2023 no estádio Alfredo Jaconi. Vale! É, teve Série A aqui no Jaconi, teve o jogo do Grêmio com o Santos, mas a papada hoje vem em ótimo número. E é o maior público da temporada. Eu disse que ia ser 14.780. Errei por um pouquinho, mas tá bem. É um ótimo público. E vai ter mais contra o Sport daqui a 15 dias. Atenção, é falta para o time do Criciúma. Levantamento na grande área. Afasta a zaga do Juventude. E fica com a bola lá no campo de defesa o Verdão. Bola cortada pelo time do Tigre. Linha de lado e arremesso. A pressa é deles. 47,50. Reduza custos de TI. Aumente a segurança da sua empresa. Contrate servidor em nuvem como a Serra Cloud. Acesse serracloud.com.br. Economia e proteção em um só lugar. 48 minutos. Mais 3 de futebol. Conosco a Rádio Ubuntu de Bom Retiro. Trilegal, tinha sua vida muito mais Trilegal. 1 a 0 pro Juventude, placar que o Miguel Adame disse que ia acontecer, tá acontecendo, hein? Se confirmar, eu vou sair correndo aqui do Jacone, vou jogar na Mega Sena e tu vai me dizer o que vai sair, Miguel Adame. Falei, né, Gilberto? Pode confiar que ia dar certo. É pra ser com sofrimento. Miguel Adame é o camisa 12 de Triquês Ferriaço, produtos e serviços ligados ao Aço, fone 21087700. Domina a bola o Juventude com o Reginaldo aqui do lado direito. E Reginaldo carregou, Reginaldo dominou, levantou, tentou, Furtado, afasta a defesa. Domina Felipe Matheus com dificuldades, o Jadson bate contra o Felipe Matheus, ela vai sair, não chegou. Ele foi bem Felipe Matheus, é um filé de borboleta, é aquele bem magrinho, ele foi rapidinho. Fica com a bola
o time do Criciúma no campo de zaga, levantamento no meio campo, golpeou de cabeça, Everson Santos marca, falta o árbitro do jogo. Em cima do Neilton e depois sem bola, o Mandaka derrubou o jogador Claudinho, falta marcada e cartão amarelo para Mandaka, camisa 44 do Juventude. A bola do jogo da Tecnofrio, equipamentos frigoríficos, tecnologia e qualidade conservando o seu produto. 49 minutos e meio do segundo tempo, mais um e meio de futebol. Volta com a bola agora o time do Criciúma. Felipe Matheus tenta a ligação lá no comando, é forte a bola, mas o Tigre chega na disputa, tem mais zagueiros. Bola cortada no primeiro momento, no segundo também. E aí deixaram o braço no rosto do Juan ali, vai ter cartão, Matheus. Isso aí, tem cartão amarelo para o jogador da equipe do Criciúma, do zagueiro, né, do número 3, o Rodrigo, após o Juan, ele recuperar a bola, tentar o chapéu no marcador, ele deixou o braço, fez falta, falta defensiva para o Juventude, que vai vencendo no Jacone. Placar é 1 a 0 para a Unimed. Entramos no minuto final. Entramos no minuto final. 50 minutos. O Juventude na contagem regressiva para somar mais 3 pontos na tabela de classificação. Tenta o Criciúma ainda no campo de retaguarda. Levantamento é feito para o ataque, onde está brigando o Thiago Marques. Ela vai sobrar na ponta. Proteção da zaga. Sai Thiago Couto para abraçar Matheus Maciel. A bola estava chegando para o João Carlos. É aí o gigante. O Bosa, durante esse campeonato da Série B, né? Ele vai lá na jogada, faz a proteção, a bola sobra para o Thiago Couto, que faz a defesa, 1 a 0 Ju para Andressa. 50 minutos e 45, é a contagem regressiva, é a contagem regressiva. O Juventude está ganhando o jogo, está fazendo 1 a 0 do Criciúma. 50 minutos e 55, o goleirão quer bater a falta, o juizão apita, apita o árbitro, é fim de jogo! É vitória do Juventude, 1 a 0 sobre o Criciúma. Alô, alô, Série A! O papo vai chegar! Faz festa, Jaconeira, na Fortaleza Verde. Alan Ruschel faz o gol que dá o Juventude 3 pontos que podem ser fundamentais para o acesso, Bruno Muki. É muita festa no estádio Alfredo Jaconi, o maior público da temporada, 14.213 torcedores presentes, e o Juventude vence o duelo direto, sobe na classificação, mais 3 pontos. Jogadores se cumprimentam em campo, se cumprimentam, conversam e agradecem o apoio da torcida. O Juventude está no G4, segue na zona de classificação para a Série A e se distancia do Criciúma. O tamanho dessa vitória, Baumgarten! Gigantesca, gigantesca. É a vitória que abre o caminho para o acesso. Agora, não são mais 5 decisões em casa, são 4. E o Juventude fazendo 12 pontos para garantir. João Carlos do Criciúma falando. 9 é a projeção, né? Vai lá quem vai falar do Criciúma. É um time que marca muito bem. João Carlos. A gente tem a semana aberta agora para trabalhar e, se Deus quiser, vencer o Vitória em casa. João Carlos, jogador do Criciúma, falando para a TV. Daqui a pouco, o atleta do Juventude. Ainda não apareceu ninguém, Baumgarten. Abriu o caminho para o acesso. Então, agora são mais 8 decisões, sendo que dessas 8, 4 em casa. O Juventude está com tudo, ele abriu o caminho realmente para a Série A. Agora precisa manter esse nível. Se mantiver esse nível de produtividade, de pegada, e está aí uma situação que eu venho dizendo já há muito tempo. Desde o tempo que eu jogava, essa era a percepção. Olhem só o ambiente que foi formado no Jacone. Estão se alinhando os elementos. Torcida, direção, comissão técnica e jogadores. Esse alinhamento, esse trabalho em harmonia é segredo de sucesso. E o Juventude está no caminho, está nesse processo de acesso. Gilberto Júnior e o Alan Ruschel que vai falar. Está ali já na beira do campo, em seguidinha Alan aparece Ruschel também no monitor. Vai lá. Feliz